Grume, atleta da Seleção Brasileira de Polo Aquático. Aqui é o Lucas Cândido. Aqui é o Serginho do Vôlei. TV N Sports, o seu esporte ao vivo online. Olá para você que é fã de basquete, se liga nas emoções do Campeonato Brasileiro de Basquete. A partir de agora tem clássico, tem Botafogo e Flamengo, Blumenau. Você vem com a minha narração, Guilherme Maia, os comentários do Renatinho, ao vivo para você do Rio de Janeiro, ginásio Oscar Zelaya, em Botafogo. É jogaço para você conferir com a gente nessa tarde de basquete, essa terça-feira de muito basquetebol para você. O Renatinho vai comentar o jogo com a gente. Duas equipes que vêm de vitória em jogos disputados ontem. A equipe do Flamengo, Blumenau, venceu o seu jogo para cima do Osasco. O Botafogo venceu também o seu jogo para cima do Anápolis. Chegam nesse jogo cheios de moral os dois times, hein, Renatinho? Boa tarde para você! Boa tarde, Guilherme Maia. Boa tarde, amigos da TV Brasil, da CBB TV, TVN Esportes. Um grande jogo, um jogo que pode valer a liderança da competição. Se o Botafogo vencer, ele se consolida ainda mais na liderança dessa competição. Se o Flamengo Blumenau vencer, dá uma embolada aí nos três primeiros, todos com campanhas idênticas. E aí teríamos que ir para o saldo de sexta, para os confrontos diretos, enfim. Pode dar uma mexida na tabela de classificação, um grande clássico do basquetebol brasileiro. O Botafogo, que tem o cestinha da competição, o Paulinho Boracini, com média de 25 pontos por jogo. Ontem jogou muito a partir do segundo tempo, foi um dos responsáveis pela recuperação do Botafogo na partida contra o Anápolis e pela vitória. E do outro lado nós temos a chegada do norte-americano, que ontem também arrebentou, foi o MVP da partida, o Stocks, com 29 pontos. Stocks foi o cestinha do jogo, ganhou o prêmio como melhor jogador da partida e colocou a equipe do Flamengo Blumenau numa competitividade ainda maior dentro dessa conferência Gerson Vitalino no Campeonato Brasileiro de Basquete. Um grande jogo, duas equipes organizadas de bom nível técnico, com jogadores experientes e de muita qualidade individual. Com certeza acompanharemos, viu, Guilherme Maia? Um grande jogo de basquete aqui na TV Brasil, para todo o território nacional acompanhar esses craques em quadra. Ah, vai ser legal demais. E você faz a transmissão com a gente. Ah, mas como Guilherme Maia, como Renatinho, como é que eu faço para participar? Só mandar sua mensagem através do Twitter. Tá vendo a hashtag no cantinho direito ali? Quanto mais basquete, melhor? Então, você posta sua mensagem no Twitter, coloca essa hashtag que a gente bota você aqui na transmissão, lê a sua pergunta, a sua mensagem, manda pra gente para quem você tá torcendo, faça a transmissão com a gente. Alô, torcedor do Flamengo! Galera, torcendo pelo Flamengo Blumenau, alô, torcedor do Botafogo, torcedor do Fogão do Glorioso, vem com a gente, manda sua mensagem no Twitter, hashtag quanto mais basquete melhor. Esse é o segundo jogo do dia de três que nós teremos na tarde de hoje, emendando a noite também, três jogos no dia, segunda rodada do segundo turno da conferência Gerson Vitalino. Mais cedo, Renatinho, nós tivemos o Osasco vencendo a equipe do Black Star Joinville. É, a equipe do Osasco veio de duas derrotas seguidas, né? Tinha perdido para o Botafogo no sábado e ontem também acabou perdendo exatamente para a equipe do Flamengo Blumenau por 18 pontos. Aliás, o Flamengo Blumenau ontem fez um quarto período de jogo espetacular, vencendo por 39 a 17, conquistando uma vitória atropelando o Osasco no último período. E o Osasco acabou hoje se recuperando, vencendo a equipe do Black Star Joinville e garantindo-se ali pelo menos até a sequência dessa partida entre Botafogo e Flamengo Blumenau na liderança, né? Por conta de ter 12 pontos ganhos, um jogo a mais, mas esse jogo aqui de daqui a pouquinho vai definir aí
a liderança da competição, pode mudar um pouquinho esse panorama e essas três equipes se consolidam como as três que estão brigando por essas duas vagas que classificam direto aos playoffs, quartas de final, sem ter que ir para a repescagem. Então, as três equipes brigando por essas duas vagas. E lembrando, viu, Gui, que lá no primeiro turno, no ginásio Rio Vermelho, em Goiânia, o Botafogo fez um jogo duríssimo contra o Flamengo Blumenau, acabou vencendo por 88 a 81, e vale lembrar que naquela oportunidade, a equipe de Blumenau ainda não contava com o norte-americano Deonta Stocks, que é um gigante em quadra e que trouxe ainda mais competitividade, trouxe ainda mais reforço para essa equipe do Flamengo Blumenau, que começou mal a competição, depois encaixou vitórias consecutivas e vem para esse segundo turno também muito forte, principalmente com a chegada desse cracaço de bola. Nós vamos escalar os dois times. Adler Monteiro vem com a 7, 8, Alisson, 9, Paulinho Boracini, 12, Rafael Araújo, 14, Douglas Correia. Time do Botafogo. Flamengo Blumenau com 15, João Pedro, 13, Andrezão, 5, Gabriel Henrique, 4 para Jefferson Socas e 1 para Deonta Stocks. Deonta Stocks, Renatinho, que não estava no jogo do primeiro turno, está no jogo no segundo turno, promete fazer uma diferença gigantesca para essa equipe do Flamengo Blumenau. Já vem fazendo, né? Exatamente o que a gente estava falando aqui. Ele já fez uma diferença enorme ontem, 29 pontos, além, né, da efetividade dele, da liderança e do protagonismo que ele tem no ataque, do volume de jogo, da qualidade técnica individual, na definição das jogadas, né, na finalização das jogadas. Ele é um jogador de muita visão de jogo, um cara que tem um passe muito refinado, uma inteligência para jogar muito grande, e ele também é um jogador que sempre tem um número acentuado de assistências por conta da sua inteligência e da sua qualidade técnica. Então, a equipe do Botafogo, que ontem sofreu defensivamente, vai ter que ter uma defesa bem ajustada, vai ter que ter uma defesa muito preocupada com o Stocks, uma defesa individual possivelmente em cima dele, aonde vai ter que tentar tirar um pouquinho desse volume de jogo, porque ele é o grande jogador e ele é o grande desafio do Botafogo a ser marcado na tarde de hoje. Vamos para o jogo, que você confere ao vivo com a gente por todo o território nacional, por todo o Brasil, na TV Brasil e por todo mundo também na TVN Sports, na internet, tvnsports.com.br, ou então baixe o aplicativo da TVN Sports para conferir todos os jogos do Campeonato Brasileiro de Clubes. Todos os jogos ao vivo do Campeonato Brasileiro de Clubes, tvnsports.com.br ou no aplicativo TVN Sports. Todas as tardes estamos juntos aqui. Ontem nós tivemos o duelo entre duas grandes equipes aqui na TV Brasil, que você curtiu, 4:30 da tarde. Hoje também, outros dois grandes times se enfrentando, 4:30. Amanhã, 4:30 também, novo encontro. Aí na quinta-feira, folga geral nesse segundo turno da conferência Gerson Vitalino. Sexta-feira, voltamos às 4:30 da tarde na TV Brasil. E no sábado, 8 da noite, encontro marcado também. Então, sempre um jogo por dia aqui na TV Brasil do Campeonato Brasileiro de Clubes na TV aberta. E você confere todos os jogos, Renatinho, na internet, tvnsports.com.br ou no aplicativo da TVN Sports. É isso aí, Gui, não tem desculpa, né? Não tem como não acompanhar o Brasileirão de Basquete, porque em todas as plataformas, na TV aberta, aqui na TV Brasil, em todas as plataformas você pode acompanhar o Campeonato Brasileiro de Basquete, o Brasileirão de Basquete. As duas equipes já estão definidas, os quintetos já foram definidos pelos técnicos. O João Batista do Botafogo definiu Adler, o Alisson, Paulinho Boracini, Rafael de Araújo e Douglas Correia. O João Batista gosta muito de jogar com dois armadores, né? Então vai para a quadra agora o Adler e o Paulinho Boracini, jogando com dois armadores. O Rafael Araújo é um jogador que pode jogar na posição 3-4, né? O Paulinho Boracini joga em muitas situações mais como um ala armador, e o Adler é o cara que leva a bola, jogando mais como jogador da posição 1, como um armador nato. O Flamengo Blumenau tem Deonta Stocks, Jefferson Socas também, dois jogadores que podem armar o jogo ali, o Jefferson um pouco mais um ala armador, o Gabriel Henrique, o Andrezão e o João Pedro. O que chama atenção também do Flamengo Blumenau é a experiência do João Pedro, jogador que já passou por algumas equipes do Brasil, Mogi,
Franca, enfim, o João Pedro que domina bem aquela área ali próxima à cesta e é uma das grandes armas também do Flamengo Blumenau. Do outro lado também temos uma arma, uma torre ali no garrafão, que é o Douglas Correia. Tem muita representatividade dentro dessa equipe do Botafogo. Foi campeão da Liga Ouro em 2017, subiu com o Botafogo para o NBB e é um jogador que ontem fez uma partidaça. Então vamos para o jogo, vai subir a bola, tá valendo para você que é fã de basquete. Duelo entre Botafogo e Flamengo Blumenau, ao vivo para você na tarde desta terça-feira com a minha narração Guilherme Maia e os comentários do Renatinho. Paulinho Boracini fez o passe, chute para 3 pontos lá dentro. Os primeiros pontos da equipe do Botafogo, numa bola para 3, já mostrando que o jogo vai ser sensacional. Wallace bota lá dentro, tem a equipe do Flamengo Blumenau, Deonta Stocks. Já passou por outras equipes do basquete brasileiro, está acostumado com o nosso basquete aqui do Brasil. Você falou bem, né? O Deonta já jogou em algumas equipes, jogou em Joinville, jogou no Vasco e já também passou por outras equipes do Brasil. Um jogador de muita qualidade, nascido na Geórgia, né? Nascido em Atlanta, na Geórgia. Tem muita qualidade técnica o Deonta Stocks, que tem, é jovem ainda, né? Deonta tem 22 anos, 1,86m, 81 quilos. Vem o Botafogo. Adler para 3, não cai. Rebote da equipe do Flamengo Blumenau. Gabriel para 3 pontos. Cai a bola dele, tudo igual, 3-3. Resposta imediata do Rubro Negro. Aí você pergunta pra gente, poxa, o Guilherme Maia, Renatinho, o Botafogo não estava jogando o NBB na temporada passada? Estava. O Botafogo correu o risco aí de acabar, terminar o projeto, não conseguiu inscrever o time a tempo para o NBB, porém, o projeto segue na disputa aí do Campeonato Brasileiro de Clubes. Isso é muito legal, né, Renatinho? A gente tem aí a manutenção dessa equipe gigantesca que é o Botafogo. Tá aí o Andrezão, ele... 5-3 no placar. E que bom, né, Renatinho, que o Botafogo segue com o projeto, segue forte aí no basquete, porque o Botafogo é tradição no basquete, né? Ah, com certeza. O Botafogo tem uma história linda no basquete, inclusive... Em termos de títulos, o Botafogo foi o primeiro clube fora de São Paulo, né, a ganhar uma Taça Brasil, que representava o Campeonato Brasileiro. 1967, o Botafogo tem o título da Taça Brasil, quebrando, né, a hegemonia dos clubes paulistas. Tem muita história no basquete, campeão da Liga Sul-Americana em 2019, em cima do Corinthians, em pleno Parque São Jorge. Então tem uma história linda o Botafogo, muitos títulos estaduais, participações em campeonatos brasileiros. Tem muita história esse basquetebol do Botafogo. E claro, a gente fica muito feliz em não ver que esse projeto acabou parado, né? Que o projeto continuou e o Campeonato Brasileiro da CBB deu essa oportunidade ao Botafogo continuar em atividade e lutar para voltar ao NBB. Na frente o Flamengo Blumenau por 1 ponto. Tentativa do chute, a bola não cai, rebote da equipe do Flamengo Blumenau. Passe picado, Adler, bela recuperação dele. Contra-ataque do Botafogo, o Douglas crava para botar o Botafogo na liderança 6-5. Resposta da equipe do Flamengo Blumenau, bola boa. João Pedro colocando lá dentro, nova troca de liderança, o jogo começa... Quente no Rio de Janeiro. Começa quente e começa num ritmo alucinante, né? As duas equipes jogando com muita velocidade, muita transição, com bons trabalhos aí defensivos. As equipes atacando bastante o ar. Ó. Bela bola do Flamengo Blumenau. Dele, né? Da fera. Lá dentro, Flamengo Blumenau aumentando a sua vantagem no placar. Passamos aí dos 3 minutos jogados. O jogo começa com tudo ao vivaço pra você na tarde desta terça-feira. A defesa aí da equipe do Flamengo Blumenau. Aí o pessoal pode perguntar pra gente também, poxa, Guilherme Maia, Renatinho, mas o Flamengo não joga o NBB, não tá na disputa
lá do Novo Basquete Brasil, está disputando também o Campeonato Brasileiro de Basquete, que é a divisão de acesso aí do NBB. Tá sim, né, Renatinho? É, o Flamengo fez uma parceria aí com a equipe de Blumenau para disputar o Campeonato Brasileiro também de basquete e reforçando aí a equipe de Santa Catarina. Então temos o Flamengo também em parceria aí com a equipe de Blumenau. Exatamente, Guilherme Maia. É um projeto que o Flamengo tem, inclusive, de fortalecer o seu basquete, emprestando alguns atletas das categorias de base para ganhar um pouco mais de desempenho, né? Para ganhar um pouco mais de maturidade, para desenvolver um pouco mais, ganhar mais tempo de quadra. Então o Flamengo fez essa parceria com o Blumenau, tem alguns jogadores aí do elenco do Flamengo que foram emprestados aí para o projeto. O Flamengo tem essa preocupação, né, em desenvolver os jogadores mais jovens para quando eles voltarem para o Flamengo, para o time campeão do Flamengo, né, de basquete, para que os jogadores já estejam com um pouco mais de rodagem e assumam um pouco mais de protagonismo dentro da equipe do Flamengo que disputou o NBB. Aí o trabalho de bola da equipe do Flamengo. Andrezão para três, não cai. Ao vivo para você aqui na TV Brasil. TV aberta, o nosso basquete brasileiro. Também na TV Nesportes, transmitindo todos os jogos do Campeonato Brasileiro de Basquete. TVNesportes.com.br, também no aplicativo TV Nesportes. Estamos ao vivo também no Facebook e no YouTube, viu? Alô, galera que tá com a gente no Facebook e no YouTube, deixa aquele like, curta o vídeo. Espalha para todo mundo aí que tá rolando um jogaço. Douglas. Belo trabalho, feito. Hein? Estourou os 24 segundos o Botafogo, Renatinho. Belo trabalho de defesa, vem executando a equipe do Flamengo Blumenau. Tá com uma defesa muito agressiva, marcando na linha do passe. Muita pressão nesse homem da bola. A rotação defensiva perfeita, jogando com ajuda, jogando com os jogadores flutuando do lado contrário, sempre com muita ajuda, fechando a área. Excelente trabalho do Flamengo Blumenau defensivo nesse início de jogo. Stocks, Adriano, marcação pra cima dele, ele bota lá dentro. 11 pra equipe do Flamengo, Blumenau 6 para o Botafogo. Que bola, hein? Tava bem marcado pelo Adriano. O Stocks botou lá dentro pro time rubro-negro. Chute para 3 pontos da equipe do Botafogo, a bola não cai. É clássico carioca, ao vivo pra você nessa terça-feira. Espalha pra todo mundo que tá rolando Flamengo e Botafogo no basquete. É ao vivo, nessa terça-feira para você. Ó, o Paulinho Boracini fez o passe, Adler. Joga demais o Paulinho Boracini, hein, Renatinho? Foi o destaque do primeiro turno da conferência Gerson Vitalino nos jogos disputados em Goiânia. Joga demais, não é à toa, é o cestinha da competição. E se vê a inteligência dele agora, ele puxou contra-ataque num 2 contra 1. E de vez ele ir pelo meio da quadra, ele puxou a bola pro lado esquerdo, exatamente para chamar o defensor, para servir a bola ali para o Adler completar os 2 pontos. Então a inteligência do jogador, a maturidade que ele tem, ele é um jogador de grande liderança dentro dessa equipe do Botafogo, e até aqui é o cara, né? É o cara da competição. Olha que passe que ele deu agora. Tomara que vire assistência. E virou. Lá dentro essa bola! Paulinho Boracini, o homem é um monstro das assistências. É o Paulinho Borachow! Ele realmente deu um show, né? Foi o Paulinho acrobático agora, uma bola pelas costas, um passe pelas costas. E o Douglas, que tem um bom aproveitamento nos arremessos de 3 pontos, tá com uma média aí na competição de 35% nas bolas de 3, meteu uma bola importante para colocar o Botafogo definitivamente no jogo. Contra-ataque. Botafogo tá na frente. No placar com essa bola para 3 pontos. Lá dentro, 14 a 11. A bola de 3 pontos no basquetebol, ela te traz essa tranquilidade, né? Você rapidamente, com 2, 3 bolas de 3, encosta definitivamente no placar, mas também se erra, viu, Gui? Abre uma diferença grande. Tentou Stocks para 3 e tem falta, hein? São 3 lances livres. Para Deonta Stocks, marcou ali o árbitro Ramiro Inchauspe. Na linha do lance livre, o Stocks. 14 para a equipe do Botafogo, 11 para o Flamengo Blumenau. Você participa com a gente
Manda sua mensagem no Twitter, viu? A hashtag tá no cantinho direito ali, galera. Quanto mais basquete, melhor. Você manda a sua mensagem no Twitter e a gente lê ao vivo aqui na transmissão. Participe conosco. Alô, torcedor do Botafogo, torcedor do Glorioso, alô, torcedor rubro-negro, torcedor do Mengão. Galera torcendo pelo Flamengo Blumenau, manda pra gente sua mensagem aí. Hashtag quanto mais basquete, melhor. Quero saber duas coisas. Pra quem você tá torcendo, se é pro Botafogo ou se é pro Flamengo Blumenau, e de qual cidade você nos acompanha? Manda aí pra gente. Hashtag quanto mais basquete, melhor, para você fazer a transmissão com a gente pelo Twitter. Manda aí sua mensagem. Stocks acerta mais um lance livre. 14 para a equipe do Botafogo, 13 para o Flamengo Blumenau. Paulinho Boracini. Ele recebe a bola. Tenta a sexta, recuperação da equipe rubro-negra com Cristian. Cristian que faz parte de uma família gigantesca do basquete. É, é uma família que quando você entra na sala já tem umas 5 bolas de basquete, porque a família inteira tá ligada ao basquete. O Paulo, que é o pai, jogou basquete. Ele é irmão do Arthur Pecos, que tá jogando na Unifacisa. É, a irmã é técnica de basquete. A outra irmã a outra joga irmã 3x3. Joga basquete 3x3, ou seja, é uma família de basquete. Se você entrar lá para falar de outro esporte, com certeza será expulso da casa. Tem falta na linha do lance livre ali. O Rafael. 14-13 no placar. Direto de General Severiano. Ginásio Oscar Zelaya. O jogo para você no Rio de Janeiro. Hashtag quanto mais basquete melhor, a galera vai participando com a gente, curtindo a nossa transmissão ao vivaço. Deixa eu já mandar um abraço para a galera que está com a gente, muita gente participando. Perfil Botafoguense com a gente aqui, falando vamos Botafogo. O Lucas está com a gente também, Lucas Monteiro, é Lucão. João Octa, vamos Flamengo, valeu João. A Sabine fala... Nossa Senhora do Torcedor, sem sustos, por favor. Voa, Flablumenau! Voa, Flablumenau, falando aqui a Sabine. A verdade é que com esse jogador aí que estava com a bola agora, o Deonta Stocks, fazendo uma alusão aqui ao Flamengo do futebol, né? Outro patamar. Com ele na equipe, o Flamengo Blumenau passou a outro patamar. Exatamente. Cresceu muito de produção com a chegada aí do norte-americano Deonta Stocks. 15-13. Olha quem tá no jogo aí também. Duda Machado. O Duda que é irmão do Marcelinho Machado. Um dos jogadores que mais brilhou na história do Flamengo. O Duda jogando no Botafogo agora e tem falta na jogada. E o Marcelinho jogou também no Botafogo. Eu lembro na época do final dos anos 90, ali no início da virada do milênio, início dos anos 2000, quando tinha o Flamengo e o Vasco com duas grandes equipes. Botafogo também era uma força muito grande do basquetebol carioca e o Marcelinho, na época, também jogava na equipe do Botafogo. Ou seja, os irmãos Machado, Duda e Marcelinho, os dois, então, com história no Flamengo e no Botafogo. Duda acho que jogou no Flamengo também, né? Também jogou no Flamengo. Os dois irmãos jogaram aí nas duas equipes. Também participando com a gente, hashtag quanto mais basquete melhor, o Fernandes Mota tá curtindo a gente, abraço para você. A Érica tá com a gente também, aniversário dela, viu, uma das grandes jogadoras da história do nosso basquete feminino, segue jogando muito lá no basquetebol belga, tá torcendo pelo Fogão, a Érica é Botafogo, que é a vitória do Botafogo de presente, beijão para você, Érica, parabéns pelo aniversário. Nossa, Érica de Souza. Stocks para 3. Essa bola foi curta e nada feito para ele. Botafogo na frente por 6 pontos. É, e a equipe do Botafogo conseguiu reagir bem à forte defesa da equipe do Flamengo Blumenau, exatamente no seu ponto mais forte de ataque, que é o perímetro. Jogadores com muita qualidade nas bolas de perímetro, Paulinho Boracini, o próprio Douglas, o Duda Machado. Essas bolas, quando começam a cair do Botafogo, é difícil de segurar. Opa, teve um atropelo aí. Atropelamento em quadra. É, a falta foi da defesa, foi de Deonta Stocks.
Também conosco o PRN Olímpico. Galera mandando mensagens na hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Participe você também pelo Twitter. Hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Bruno Russo, esse é o Botafogo que eu gosto. Esse é o Botafogo que tem pinta de campeão. Diz aqui o Bruno Russo na hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Pedro Hermes também está com a gente. Muito bonito ver o Botafogo Basquete se mantendo vivo e com figuras emblemáticas. Boracini Duda, liderando o grupo. Valeu, Pedrão. Tamo junto. É, e aqui no YouTube, né, da TVN Esportes, a gente tem a Ariane Balieiro, de Manaus, torcendo pro Botafogo. Nós temos o Domício Matias, ele está, sabe onde? Em Picuí, na Paraíba, que hoje está completando a cidade, 117 anos, ele está curtindo o jogo. É, a Larissa Adele, da família do Andrezão, os familiares também, todos acompanhando o jogo. É gente de todos os cantos do país acompanhando a transmissão da TV Brasil, da TV no Esportes e da CBB TV. Pega o Flamengo Blumenau. Duda foi o último a tocar na bola. Fundo quadra para a equipe do Flamengo Blumenau. A Mariana Fraga, a Mari, que é nossa companheira jornalista, está em Brasília acompanhando a nossa transmissão. Valeu, Mari. Está acompanhando na TV Brasil. Já mandou mensagem, foto aqui pra gente acompanhando o jogo. Hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Vale tudo, viu, galera? Só não vale não participar. Então manda sua mensagem no Twitter. Hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. E tem gente também de Pedro Leopoldo, em Minas Gerais. O Thiago Silva. Bacana o pessoal mandar aonde, em que cidade estão assistindo a partida para podermos divulgar aqui, né, Gui? É legal isso para a gente saber o alcance aqui da transmissão. Agora, o alcance da TV Brasil é fantástico, né? A TV Brasil é MVP das transmissões de basquete. Duda chutou, a bola não caiu. Rebote da equipe do Flamengo Blumenau. Pintou o chute, nada feito. Termina o primeiro período de jogo. 19 para a equipe do Botafogo. 13 para a equipe do Flamengo Blumenau. Tá aí os números do jogo. Chama atenção o baixo aproveitamento para 3 da equipe do Flamengo Blumenau. Renatinho, apenas uma bola de 6 e poucos pontos também da equipe rubro-negra, 13 pontos apenas. É, o Botafogo teve um acerto da defesa ali, faltando 3 minutos para terminar esse período. Encaixou bem a defesa do Botafogo. Permitiu até um pouco mais de liberdade para o Flamengo Blumenau jogar no perímetro, jogar no arremesso de longa distância, só que o aproveitamento foi muito ruim. Então, quando você coloca essa armadilha para o adversário e ele acaba não tendo um bom aproveitamento, isso te facilita muito. O Botafogo conseguiu imprimir isso e colocar na sua defesa um espaço um pouco maior dentro do perímetro e fechando mais a área, né? A área próxima à cesta, e com isso deu resultado e as bolas do Botafogo começaram a cair. Isso foi um fator de desequilíbrio muito grande para o Botafogo sair de um déficit no placar e colocar uma vantagem de 6 pontos. 50% nas bolas de 3 pontos, 4 em 8. É um índice maravilhoso, né? É um aproveitamento muito bom. E com isso, através dessa bola do perímetro, o Botafogo conseguiu abrir vantagem, terminar em vantagem nesse primeiro quarto, e é a característica dessa equipe do Botafogo. São jogadores exímios arremessadores de 3 pontos. O João Batista gosta que a equipe do Botafogo jogue dessa forma. Ele era um cara também, quando jogava, era um chutador, né? Era um alarmador chutador, o João Batista. E a equipe do Botafogo joga um pouco nessa característica que é o plano de jogo do João Batista, que ele gosta de jogar, da forma como ele jogava também. É uma equipe leve, que sai em transição, e principalmente a bola de 3 pontos é o ponto forte da equipe. Vamos para o segundo período de jogo. As emoções do Campeonato Brasileiro de Basquete para você, com a minha narração, Guilherme Maia, e os comentários do Renatinho. Renatinho, dos grandes árbitros da história do basquete mundial, Olimpíadas, Mundiais de Basquete, comentando aqui para você o Campeonato Brasileiro de Basquete. 19, Botafogo 13, para a equipe do Flamengo. Nós vamos para o segundo período de jogo. Você participa com a gente, hashtag Quanto Mais Basquete Melhor no Twitter. A Leona Garcon está com a gente, valeu, Leona. Eduardo Barbeiro mandou um abraço aqui para a galera na barbearia em Igaraçu, Pernambuco. Alô, galera que está aí na barbearia, dando aquele tapa no bigode, aquela barba invocada, cortando o cabelo, acompanhando a nossa transmissão. Sérgio Reis, que acho que não é aquele, viu?
está com a gente também, Renatinho. Não é o da panela velha que faz comida boa, né? Panela velha que faz comida boa, eu diria o Paulinho Boracini, né? E o Duda, experientes, mas que vão fazendo uma comida gostosa aí para o torcedor do Botafogo em termos de basquete. Os dois vão jogando muita bola nesse campeonato. Ainda tem muita qualidade, né? Ainda tem muita qualidade para desempenhar dentro de quadra esses dois jogadores. E sempre nas equipes que eles jogaram, né? Eles foram protagonistas, foram jogadores importantes dentro da equipe, às vezes como titulares, às vezes dentro da rotação. O Duda, nas equipes que ele jogou e não era titular, ele sempre foi o sexto jogador, né? Aquele cara que vem do banco e que muda completamente a atitude da equipe dentro da quadra. Então são dois caras que a equipe do Flamengo Blumenau tem que ter muito cuidado, porque eles têm muito volume e muita qualidade. Adler. Paulinho Boracini, para três. Não cai. A briga pelo rebote fica com Elo Glorioso. Duda. 21 a 15 no placar. Bom, a bola do Duda. Lá dentro. 21 a 15. São os primeiros minutos de jogo nesse segundo período. Andrezão. Olha a roubada do Duda. Fez o passe lá na frente. Mais dois pontos para a equipe do Botafogo. O número de assistências na partida é para você. Na armação da jogada, Jefferson Socas. Jefferson Socas, que participou dos Jogos Pan-Americanos de Lima, no Peru, representando a seleção brasileira no basquete 3x3. É jogador também de basquete 3x3, modalidade olímpica, que estará também nos Jogos de Tóquio neste ano. E ele estará nas competições classificatórias, né, da seleção brasileira 3 contra 3 ou 3x3. Ele estará presente, mas agora, né, desempenhando esse trabalho bacana também dentro da equipe do Flamengo Blumenau. Jefferson Socas, que também já teve uma experiência em algumas equipes do Brasil. Uma das principais que ele jogou foi a equipe de Franca, né, onde ele desempenhou também um bom papel e foi ganhando também maturidade dentro da quadra, maturidade dentro do basquete, desenvolvimento, né, técnico importante, jogando lá com grandes técnicos, né, com uma escola muito forte, que é a escola francana. Douglas, nada feito. Tá aí o Jefferson Socas. Escapou da marcação, fez o passe. Christian para três. Não caiu, a briga pelo rebote fica com ela. O Botafogo tem falta. Quem torceu muito para essa bola do Christian cair foi a Mari. A Mari Rafaela, que é namorada do Christian e tá torcendo pelo Christian. Mandou mensagem aqui na hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Valeu, Mari. Pessoal do Cesta Rubro Negra também com a gente. O Arthur Silva fala, vai pra cima deles, Mengo. Tô aqui no Rio de Janeiro, valeu. Wagner Schumacher tá junto com a Mari Mamed, torcendo pelo Botafogo. Valeu, Wagnão, tamo junto, hein. Hashtag Quanto Mais Basquete Melhor, bombando no Twitter. Mande você também sua mensagem. É, e o André Germano, eu acho que ele teria que mudar um pouco a forma da equipe jogar, né? A equipe do Flamengo Blumenau tá aceitando muito passivamente a defesa que o Botafogo vem fazendo. Fazendo uma defesa... Que bola, hein? Que bola, hein? Bola. Vou até parar de falar. Uma cravada sensacional da equipe do Botafogo. Mais dois na conta do glorioso Vitor Demétrio. É, passe e assistência do Magic Douglas ali. Passe lindo. Passe lindo do Magic Douglas de costas. E tem a história do Vitor Demétrio, Renatinho, que tem gente que não sabe, porque o irmão do Vitor Demétrio joga no Flamengo, né? Joga no Flamengo, na equipe principal do Flamengo, que disputa o NBB. Que é o Léo Demétrio. Na verdade, eles até se enfrentaram em quadra na Liga de Desenvolvimento em 2015, né? O Léo jogava pelo Minas e o irmão, o Vitor, que está jogando aí na equipe do Flamengo Blumenau, jogava pelo Curitiba Basquete. Os dois já se enfrentaram em quadra. Depois o Léo partiu para a Espanha também, foi jogar no basquetebol espanhol, foi para a Europa. E agora volta desempenhando um grande basquetebol na equipe do Flamengo. E inclusive sendo convocado para a seleção brasileira. Só complementando o que eu estava fazendo, acho que o André até pediu tempo, o André Germano, técnico do Flamengo Blumenau.
Exatamente por isso. A equipe está aceitando muito passivamente a defesa do Botafogo, que está empurrando o ataque do Flamengo Blumenau para jogar muito longe da cesta. E está muito lento esse ataque, né? O ataque está permitindo que a defesa coloque a equipe em desequilíbrio e não está reagindo. Então teria que pôr um pouco mais de velocidade nesse ataque, jogadores um pouco mais espaçados dentro de quadra, para abrir um pouco mais essa defesa, para poder ter velocidade nessa transição e velocidade na rotação dos 5 contra 5, porque o Flamengo Blumenau parou, o Flamengo Blumenau não consegue pontuar mais, porque a defesa do Botafogo ficou um pouco mais agressiva, empurrou o ataque do Flamengo Blumenau para jogar muito longe do aro, e passivamente o Flamengo não mudou sua atitude ainda, em virtude dessa boa defesa do Botafogo. Comentário de quem sabe, de quem entende, do nosso Renatinho, você com a minha narração, Guilherme Maga, toda a nossa equipe trazendo para você a transmissão do Campeonato Brasileiro ao vivo. O Tend All Brothers também participa conosco, hashtag quanto mais basquete melhor no Twitter, adoro assistir o basquete na TV Brasil. Sou Célio, manda um abraço para nossa turma, basquete racha ABC, sou de Ferraz de Vasconcelos, o Célio. Pessoal do Basquete Racha ABC com a gente. Participe você também. Manda sua mensagem no Twitter aí, utilizando a hashtag quanto mais basquete melhor. A briga pelo rebote, tem falta na jogada. São dois lances livres para a equipe do Flamengo. Blumenau, falta para cima de Deonta Stocks. 3 minutos jogados neste segundo período. Está aí o Deonta Stocks para fazer o chute. Jogo ao vivo para você, direto do Rio de Janeiro. Ginásio Oscar Zelaya, ali no bairro de Botafogo. Sede do Fogão em General Severiano. Vai para a linha do lance livre, Deonta Stocks. Stocks faz o chute, lá dentro, 25, Botafogo 17, Flamengo Blumenau. Aí o trabalho da equipe do Botafogo. Vitor Demetrio. Paulinho Boracini. Olha o contra-ataque da equipe do Flamengo Blumenau. Adentra essa bola, mais 2 pontos para o rubro-negro, que vai chegando, vai tentando encostar no placar. Aí o trabalho da equipe do Botafogo, Paulinho Boracini, aperta a marcação, consegue roubar o Flamengo Blumenau, recuperação do Adler, bola para 3, não cai, a briga pelo rebote, fica com ela o time rubro-negro, 25 a 19, 4 minutos jogados nesse segundo período. Não caiu, Vitor Demetrio com o rebote. Trabalho da equipe do Botafogo. Adler. Falta. E os 2 pontos. 2 pontos e a falta para a equipe do Botafogo. Adler, linda jogada dele. Chamou a jogada ali, ele foi pro canto da quadra para jogar no isolation, ou seja, para jogar no isolamento, ele queria jogar no 1 contra 1. Você vê que os jogadores do Botafogo todos vieram pro lado contrário da bola, exatamente para permitir ali não ter ajuda e ele poder jogar nesse 1 contra 1, onde ele foi muito bem. O Adler, que é um menino que teve um trabalho muito importante na base do Pinheiros, jogou 2 ligas de desenvolvimento pelo Pinheiros, trabalhou na base do Pinheiros e está tendo agora bastante oportunidade, bastante minutos em quadra com a equipe do Botafogo. Falta marcada para cima de Jefferson Socas. Com a gente o Mateuzinho. O Mateuzinho, que é uma joia, que saiu do basquete da base do Flamengo. O Flamengo emprestou o Mateuzinho para jogar no Pato Basquete, que está disputando o NBB. E o Mateuzinho vai fazendo um grande NBB. Renatinho tá ligado com a gente. O Pato estaria classificado hoje para os playoffs do NBB. O Mateuzinho tá ligado, tá torcendo pelo Flamengo. O Mateuzinho é um jogador de muita qualidade e que ainda vai se desenvolver cada vez mais no basquete, né? É uma promessa, um jogador muito, muito promissor e com certeza
vai crescer muito jogando pelo Pato, que está fazendo uma campanha muito bacana, né? O Pato Basquete, hoje estaria classificado aos playoffs, vem fazendo uma temporada bem bacana, uma briga intensa ali na metade de baixo da tabela, né? Mas está brigando ali para uma vaga aos playoffs e a cidade respira basquete. Abraço aí pro Mateuzinho, amador do Pato Basquete, com a gente. Roubada de bola da equipe do Flamengo Blumenau. Jefferson Socas. Pintou o passe. João tentou, nada feito. Duda. O passe. Vem bola de três. Ela cai. Bola de três. Botafogo. Para abrir 10 de vantagem, o Glorioso. 30 para a equipe do Botafogo, 20 para o Flamengo Blumenau. O jogo parado, o técnico da equipe do Flamengo Blumenau, André Germano, parando o jogo. E do outro lado, o João Batista com seu assistente, o Bruno Menezes, felizes da vida aí com o Botafogo, botando 10 de vantagem, Renatinho. Você vê que a equipe do Flamengo Blumenau conseguiu impor ali 3, 4 boas defesas, boas rotações defensivas, conseguiu através disso jogar em transição, roubar a bola, jogar em contra-ataque na busca da cesta fácil, conseguiu trazer a diferença para 6 pontos, a gente chegou a 25 a 19, e aí o que aconteceu? Mesmo depois continuou jogando bem na defesa, só que aí no ataque começou a individualizar, ou seja, não jogou mais coletivamente. Então no 5 contra 5, o Flamengo Blumenau teve a oportunidade de jogar dentro do sistema, trabalhar bem a bola, colocar a defesa do Botafogo em desequilíbrio para selecionar melhor uma situação de arremesso ou de finalização. E a equipe começou a individualizar, chegou no ataque muito rápido, sem trabalhar essa bola, os jogadores pegando a bola e partindo para pro um contra um, sem muito trabalho coletivo, muito na individualidade, com a defesa bem estruturada do Botafogo, e isso trouxe alguns erros para a equipe do Flamengo Blumenau, que aí permitiu exatamente isso ao contrário, né? Permitiu aí a transição do Botafogo, e o Botafogo traz a diferença novamente para 10 pontos. Aí a análise do Renatinho para você. Muita gente participando conosco no Twitter, hashtag quanto mais basquete melhor. Quem mais está com a gente aí, não, Renatinho? Que audiência, hein? Isso que eu queria te falar. Que audiência na TV Brasil, que bola de 3 pontos, hein? Essa aí foi de 3 pontos e que... a falta, e ainda a TV Brasil converteu o lance livre. Converteu o lance livre e ainda reclamaram, tomaram técnica e chutou mais 2 lance livre de falta técnica. Muita gente acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado, viu, galera? Manda aí de onde você nos acompanha, para quem você está torcendo, hashtag está no cantinho direito ali, ó. Quanto mais basquete, melhor. Colocou a hashtag no Twitter, a gente lê a sua mensagem. Socas tentou para 3. Um jogo ali, o Salatiel. Salatiel que tem um cabelo ao melhor estilo Anderson Varejão. 30-20. Adler. Pediu bola, Duda. Tentou o passe, a bola fica com a equipe do Flamengo Blumenau. Contra-ataque rápido. E a falta para os 2 pontos, mais Flamengo Blumenau. Excelente ataque da equipe rubro-negra. Pegada de 2 pontos e a falta ainda vai para a linha do lance livre. A equipe rubro-negra para chutar esse lance de bonificação ali com o Gabriel. Pode cair a diferença para apenas 3 pontos. 4-16 para terminar o primeiro tempo de jogo. O Gustavo Roiri está com a gente também. Mandem um abraço para a turma dos Fireheads, que estão ansiosos para o Clássico Goiano. Verdade, hein? 7:30 da noite, Clássico Goiano, Vila Nova e Anápolis. Será o terceiro jogo do dia. Você vai conferir na TVN Sports. Salva nos favoritos aí, tvnsports.com.br ou baixe o aplicativo da TVN Sports. E não perca nada do Campeonato Brasileiro de Basquete. Duda. Pintou o passe, bola lá dentro. Que belíssimo giro agora para anotar 2 pontos mais para a equipe do Botafogo, Rafael. Stocks. Belo passe. João tentou ali para 2, nada feito. Arbitragem hoje de Ramiro Marques em Chausp, Ramiro Marques em Chausp, Larissa Salles e Fábio Skonberger. E o que tá jogando o Adler, hein?
impressionante o que ele tá jogando hoje, o Adler. Tá solto, tá sem defesa. Ele mesmo tá criando as situações de finalização. Ele está selecionando para ele mesmo as jogadas dos arremessos, o Adler. E já chega a 7 pontos no jogo. Bom jogo também do Alisson, 9 pontos. E do Douglas Correa também com 9 pontos. Tá aí a análise do Renatinho, você com a minha narração, Guilherme Maia. Estamos juntos nesse clássico do basquetebol nacional. Ao vivo, hein? Ao vivo nessa terça-feira para você, Campeonato Brasileiro de Basquete. Deu um testoque com a bola. Mas a bola escapou ali, sobrou pro João Pedro, ele botou lá dentro. Cai para 10 a diferença, 35 a 25, menos de 2 minutos e meio para terminar o segundo período. Botafogo, mais uma falta, estoura 5. Flamengo, Blumenau, apenas uma falta neste período. Então, chute de 3, nada feito. O Rômulo Rose está com a gente também. Manda um abraço para o time Bravos Basquetebol Clube de São Gonçalo. Valeu, galera! Gabriel. Bela bola, hein? Do Gabriel, hein? Valeram os pontos dele. 2 e a falta para cima do Gabriel. Gabriel está jogando muito bem. Chega a 7 pontos no jogo. Ele está sendo um desafogo bacana no ataque da equipe do Flamengo Blumenau. E está tendo uma tranquilidade para na individualidade jogar com toda a sua qualidade técnica. Jogou bem ali no 1 contra 1, protegeu bem a bola, recebeu o contato, finalizou ali com a mão esquerda protegendo a bola. E tem sido a melhor opção de ataque até aqui da equipe do Flamengo Blumenau. João Paulo está no famoso Alt-Tab, está no trabalho ligado na TV Brasil, sou do Rio de Janeiro, Dali Mengo! Ô João, passou das 5, ninguém trabalha mais, amigo. Fica ligado no jogo aí com a gente, só esperando das 6 horas. Chefe chegou, mete um Alt-Tab, finge que está trabalhando, mas fica curtindo o basquete com a gente. Amanhã você compensa de manhã. Dá aquele gás de manhãzinha, porque amanhã à tarde tem mais, hein, Renatinho? Daqui a pouquinho a gente vai passar o jogo de amanhã, 4h30, novamente aqui na TV Brasil. Falta da defesa. Tem basquete todos os dias. Só na quinta-feira que a gente vai dar uma folguinha para você, para os jogadores. Mas na sexta-feira, às 4h30, tem basquete de novo. No sábado, às 20h, tem basquete de novo. Você vai poder acompanhar tudo aqui pela TV Brasil. Esse grande brasileirão de basquete, com grandes jogadores em quadra e com essa audiência fantástica. Hashtag quanto mais basquete melhor está bombando no Twitter. Muito obrigado, galera. O Lucas está em Campo Grande, Rio de Janeiro, torcendo para o mais tradicional. Bater em rubro-negro é normal, diz aqui o Lucas. É rivalidade, hein, Lucas? O Atupeco está com a gente. Alô, Pecos! Abraço para você, o irmão do Cristian, jogador da Unifacisa. Abraço para você, Atupecos. A Nandiala está com a gente também. Falando aqui, amando ver o Fred de volta às quadras depois de 3 anos e ainda por cima vestido o manto sagrado novamente em sua carreira. Estou na torcida. Muito obrigado, Nandiala, que é jogadora de vôlei aqui com a gente. Joga no Pinheiros, a Nandiala. Tá todo mundo acompanhando o Renatinho. Impressionante, o Otávio Augusto. Fala, ó, Renatinho, manda um abraço pra Volta Redonda. Grande Volta Redonda, grande abraço aí para o pessoal de Volta Redonda que está nos acompanhando. O pessoal falou do Fred, né? O Fred, com toda a sua experiência, né? Também passou por várias equipes do Brasil. Ainda com muito basquete, o Fred, que está desfilando aí aos 30 anos de idade. Ele que é natural do Acre, né? 1,85m, 95kg, entrou um pouquinho ali pela equipe do Botafogo para trazer um pouco mais da sua experiência. Ele que jogou 4 temporadas no NBB pela equipe do Flamengo, jogou no Tijuca, Macaé, Brasília, e em 2016-17 jogou a sua última temporada do NBB pelo Caxias, mas jogou também a Liga Ouro pelo Ginástico em 2016 e pelo Cerrado em 2018. O Fred, né? O interminável Fred. Está novo ainda, 30 anos. É que começou cedo, nosso querido Fred. Obrigado aí, Nandiala. Salatiel. Girou bonito. Falta de ataque. Falta de ataque aí do Salatiel. Deu uma remadinha ali, né? Ele abre o braço para tentar tirar o jogador de defesa. Muito bem marcado pela arbitragem.
1:15 para terminar o primeiro tempo. 36 Botafogo, 28 Flamengo Blumenau. Flamengo Blumenau tem falta para fazer ainda. Se quiser, o Botafogo já estourou. Um minutinho para terminar agora. Andrezão fez o passe. João Pedro. Marcação do Salatiel para cima dele. Olha a roubada de bola aí. Vem o Duda no passe. Recuperação da equipe do Flamengo Blumenau. Caiu para 5 pontos a diferença. Vem bola de 3. Adivinha de quem? Bola do Flamengo Blumenau. Bola para 3 pontos do Fred. Olha ele aí com toda a sua categoria. O Fred, que nós falamos aqui, jogou 4 temporadas com o Flamengo. Conhece bem essa camisa aí, viu? Olha o Fred aí, Nandiala. Você pediu, tá aí. Ah, Guilherme Maia, Renatinho, dá pra participar pelo Instagram também? Dá. Faça seu stories aí, foto, vídeo, bumerangue, capricha, hein? Aquele stories bonitão acompanhando a gente. Coloca a hashtag quanto mais basquete melhor, marca o arroba basquete Brasil, arroba TV no Esportes. E a nossa dupla de transmissão aqui, o C. Renatinho Santos no Instagram, arroba C. Renatinho Santos. E eu sou o arroba Guilherme Maia Zero lá no Instagram. Marca a gente lá, arroba Guilherme Maia Zero no Instagram. Participe com a gente também pelo Insta, fazendo aquele stories bonitão. Arroba C. Renatinho Santos, arroba Guilherme Maia Zero também lá no Insta. Paulinho Boracini vai para a linha de lance livre. Vai chutar 2 lances livres ali para tentar aumentar a vantagem do Glorioso. Equipe do Botafogo enfrentando o Flamengo Blumenau. Flamengo Blumenau enfrentando o Botafogo. É clássico para você na tarde de hoje. Paulinho Boracini completa agora o seu 4º ponto na partida. Ele tem uma bola de 3 e agora chutou um lance livre. Lembrando que ontem ele fez 3 pontos no primeiro tempo e 22 pontos no segundo. Saiu como cestinha da partida com 25, atingindo a sua média, né? Que é de 25 pontos por partida. Exato, Paulinho já tem um jogo de 31 pontos nesse Campeonato Brasileiro de Basquete. No primeiro turno lá em Goiânia, falta de ataque do Flamengo Blumenau. O Botafogo vai ter um chorinho ainda, 8 segundos, para tentar um último ataque. Vencendo por 7 nesse momento. E tem um pedido de tempo em quadra. Exatamente, o João Batista pede o tempo para tentar armar uma jogada de ataque aí, faltando 8 segundos para terminar esse primeiro tempo de partida. E a Nandiala lembra aqui que a gente deixou o Fred 10 anos mais novo, que ele tem 40, a gente botou 30 aí pro Fred. Ele tem 40, é verdade, é verdade. Porque ele tá 40, bem cuidado, né? Bem cuidado, 40 anos pro Fred, ele é de 80, né? É, não fizemos bem a matemática aqui. Que a gente sempre puxa para baixo, é, né? É, exatamente, porque também o Fred é nosso amigo, né? É. Também tem essa situação. E um segundo quarto de jogo muito equilibrado. Botafogo vence por 19 a 18. O Flamengo Blumenau conseguiu, a partir do segundo quarto, encaixar bem o trabalho de defesa, mas está faltando um pouco ainda de paciência no ataque. Acho que a equipe força muitas bolas no ataque, sem necessidade. Em alguns momentos seleciona mal, acaba desperdiçando alguns ataques exatamente pela falta de paciência em trabalhar essa bola mais coletivamente para colocar a defesa do Botafogo em desequilíbrio. Poderia até estar com uma diferença menor no placar se a equipe de Blumenau tivesse realmente essa tranquilidade para jogar um pouco mais no 5 contra 5 no ataque. Ó, a galera já vai fazendo stories aqui, marcando a gente no Instagram, arroba Crenatinho Santos, arroba Guilherme Maia Zero lá no Insta. Grande abraço pro Wallace, acompanhando a gente, já fez o stories aqui em Carapicuíba, na Grande São Paulo. A Maria Tereza, lá no Rio de Janeiro, com a gente também, já fez um stories, marcou a gente. Faça seu stories no Instagram, marca a gente aí. E quem está nos acompanhando também, manda um abraço aqui pro presidente da Federação de Basquete do Estado do Rio de Janeiro, o Daniel Riente, que faz um trabalho também fantástico no basquetebol carioca. Paulinho, no finalzinho do primeiro tempo, ele tenta a jogada, a bola não cai e termina o primeiro tempo de jogo. 38 para a equipe do Botafogo, 31 para a equipe do Flamengo Blumenau. 7 pontos a diferença nesse momento. No primeiro tempo, a gente teve o Botafogo em vantagem no primeiro período, no segundo período também. 7 a vantagem do Glorioso, 38 a 31 nesse primeiro tempo de jogo no Rio de Janeiro, Renatinho.
é um bom primeiro tempo de jogo. Acho que as duas equipes tentaram equilibrar muito através desse segundo quarto de jogo. O Flamengo Blumenau começou melhor a partida e depois o Botafogo cresceu, encaixou bem a defesa, empurrou a equipe do Flamengo Blumenau para jogar longe da cesta e com isso se aproveitou disso para abrir uma vantagem lá do primeiro quarto que se manteve até aqui nesse intervalo de jogo. Acho que um segundo tempo de jogo que promete. O Deontay Stocks pode render um pouco mais do que rendeu nesse primeiro tempo. E eu acredito que com isso, né, com essa melhora do Deontay Stocks, com a melhora também do Paulinho Boracini, a gente pode ter um grande segundo tempo, um segundo tempo muito equilibrado e com o jogo decidido aí nos momentos finais. Aí a análise do nosso Renatinho, fim de primeiro tempo, 38 a 31. Galera, vamos combinar o seguinte, rápida pausa, na volta... O segundo tempo desse jogaço para você. Enquanto isso, no intervalo, você faz o seu stories no Instagram, coloca a hashtag quanto mais basquete melhor, fala para todo mundo, ó, tá rolando basquete ao vivo na TV Brasil, coloca na TV Brasil aí, ou então manda o link do YouTube, do Facebook, da TVN Sports para a galera acompanhar pela internet. Só não vale não assistir o segundo tempo, espalha para todo mundo aí. Também manda sua mensagem no Twitter, hashtag quanto mais basquete melhor para você participar conosco. Aí os números do jogo para você neste primeiro tempo, a gente volta já já com a análise dessa primeira etapa e o segundo tempo para você. Segura aí, voltamos já com o Campeonato Brasileiro de Basquete para você. Vem aí o Canal Olímpico do Brasil. Tá, mas o que vai ser o Canal Olímpico do Brasil? Interessante essa pergunta, interessante. O Canal Olímpico do Brasil vai ser a casa oficial do esporte olímpico brasileiro. Fruto da parceria do COB com a TVN Esportes, a gente vai respirar o esporte olímpico todos os dias do ano. Mas... vamos por partes. Primeiramente, vamos transmitir todas as modalidades olímpicas. Ah, meu Deus! Isso mesmo, desde as mais consagradas até as que não têm tanto espaço na grande mídia. A gente quer dar visibilidade, espaço e valorização ao nosso esporte brazuca. Segundamente, teremos bastidores dessas competições. Dia a dia, rotina de treinos, viagens, comidas, lugares e tudo mais. Aquilo tudo também, seu caramba. Terceiramente, iremos produzir conteúdo especial sobre esporte olímpico. Ah, mas especial como? Especial tipo aquilo que a gente sempre quis ver, mas ninguém fazia. Desafios. Mas é do Face, né? Foro put, ai. Quizzes. E o tempo é você tem? 58-87, alternativa A. Brincadeiras. Entrevistas com atletas de ontem. Também não faltou nada, eu acho que eu fiz até hora extra. De hoje e de amanhã. Tipo, a gente não para de pensar, falar, acho que eu gosto muito da minha panturrilha. Afinal, o que é feito o esporte olímpico se não de emoção? Mãe, eu te amo e o sonho da senhora da coletiva de imprensa está realizado. Por isso, minha gente, é com muita emoção que eu anuncio. Bem-vindos ao Canal Olímpico do Brasil. Uma parceria do COB com a TVN Esportes. O esporte olímpico do Brasil, ao vivo e online. A gente sabe que você já jurou ser imbatível nas nossas mesas. Já disse também que jogava muito com qualquer raquete. Chegou a dizer que até com a palma da mão completaria a roda. Na sua memória, você estava com a gente nos intervalos das aulas ou na garagem do vizinho. Em algum momento você já cogitou e até jogou usando copos. Mas optamos por deixar isso de lado. Hoje, para você, somos descompressão, diversão. Somos cool como decoração ou atividade do escritório. Você mudou muito. E a gente segue como um esporte sensacional. Vivemos a mesma discussão há anos, mas que agora chegou ao fim. Para rendimento, é tênis de mesa.
Mas pode me chamar de ping-pong. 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 Prazer. Voltamos com as emoções do Campeonato Brasileiro de Basquete para você. Aí os jogadores que mais pontuaram neste primeiro tempo, 10 pontos para o Douglas Correia, 8 pontos para o Gabriel, 9 para o Alisson, 8 para Deonte Stock, 7 para Adler, 5 para João Pedro. Jogadores que mais pontuaram, Renatinho, os destaques individuais também na tela dessa vitória do Botafogo. Por enquanto, 38 a 31 para cima do Flamengo Blumenau. É, os jogadores que mais pontuaram e não são jogadores que esperamos que pontuem tanto assim, né? A gente espera muita pontuação, por exemplo, do Deonta Stocks, que está com 8, mas ontem ele fez 29. Paulinho Borossini está com 5, mas ontem fez 25. O Duda também tem apenas 2 pontos, a gente espera que ele pontue um pouco mais. Agora, um cara que a partir desse segundo turno ganhou confiança e vem jogando novamente um grande basquete é o Douglas, né? 10 pontos nesse primeiro tempo, tem 2 assistências e 1 rebote. É um jogador que vem crescendo ao longo da competição. Ele não começou bem lá em Goiânia, mas ele foi crescendo, ele foi ganhando a confiança novamente, ele foi entendendo a filosofia de jogo do João Batista, e aí ele foi entrando dentro desse sistema de jogo, e aos poucos o Douglas vai se transformando numa das peças mais importantes também aí da equipe do Botafogo. Gostei muito do primeiro tempo, eu acho que o Botafogo conseguiu sair de uma situação difícil que se encontrava no primeiro quarto, onde a equipe do Flamengo Blumenau entrou e imprimiu um ritmo muito forte no jogo, com uma defesa muito agressiva, marcando a linha do passe, uma defesa que estava dando muita pressão, principalmente no homem da bola, impediu muitas vezes o Botafogo de encaixar a jogada de pick and roll, e aí o Botafogo teve dificuldade de criar o arremesso de longa distância, porque cria muitas jogadas de 3 pontos na bola do pick and roll e do pick pop, não conseguiu encaixar isso, mas a partir do pedido de tempo do João Batista, a equipe foi se encontrando, encaixou também bem o seu trabalho de defesa. A defesa empurrou o Flamengo Blumenau para jogar mais longe da cesta, mais longe do aro, e com isso o Botafogo teve a oportunidade de ter volume de jogo, que é uma equipe que gosta, tem jogadores com essa característica de jogar com volume de jogo, de jogar em velocidade, conseguiu imprimir esse ritmo, foi para o ataque e teve a oportunidade de jogar mais no perímetro, de ter um bom aproveitamento nas bolas de perímetro, joga com essa característica muito forte que é a bola de 3 pontos, meteu 6 em 13, está com 46% nas bolas de 3 pontos, cometeu mais erros, cometeu 10 erros, e a equipe do Flamengo Blumenau foi o que eu disse, equiparou bem no segundo quarto, equilibrou bem o jogo, só que faltou um pouquinho mais de paciência para, de repente, terminar esse primeiro tempo com uma diferença menor. Individualizou muito mais do que o Botafogo, apesar de Botafogo ter muita qualidade individual, quem individualizou mais foi o Flamengo Blumenau, e aí não conseguiu tirar mais essa diferença que foi construída lá no primeiro quarto. Eu espero um segundo tempo de jogo de muito equilíbrio, de um Deonte Stocks mais dentro do jogo, mais agressivo no jogo, principalmente na sua jogada de ataque. Eu espero um Paulinho Borossini também aparecendo mais e um jogo bem equilibrado nesse segundo tempo e equipes com muita qualidade técnica para estar disputando aí as primeiras colocações dessa conferência, Gerson Vitalino. Você quer comprar uma bola top end dessa aí, ó, da Spalding? Desconto de 20% para você adquirir a sua no site da Spalding. Entra lá e coloque esse cupom CBB20
20% de desconto, leva uma bola top. Vale a pena, hein, galera? Use aí o cupom CBB20 no site da Sporting. 38 a 31 no placar, as emoções para você do Campeonato Brasileiro de Basquete. Os times jogaram ontem pela primeira rodada do segundo turno. Vamos conferir como foram os jogos de Botafogo e Flamengo disputados ontem. O Botafogo pegou o Anápolis. Renatinho, o jogo disputado na noite de ontem. Está aí o duelo com vitória do Glorioso. É, o Botafogo tem uma derrota na competição e foi exatamente para o Anápolis. No primeiro jogo do primeiro turno, jogando lá no ginásio Rio Vermelho em Goiânia, o Botafogo encontrou muitas dificuldades contra o Anápolis. O Anápolis é uma equipe muito rápida, que joga muito em velocidade. O Botafogo ontem também teve dificuldades de encaixar a defesa para marcar essa equipe do Anápolis, que durante todo o jogo a equipe ditou o ritmo, conseguiu jogar na velocidade. A defesa do Botafogo não conseguiu marcar o perímetro e muito menos a área próxima à cesta. E o Anápolis levou muita vantagem durante todo o jogo. Mas depois o Botafogo foi se acertando pouco a pouco. O Paulinho Boracini no segundo tempo entrou no jogo, fez 22 pontos. O Duda também foi muito importante nessa recuperação. E a equipe acabou conquistando uma vitória muito importante ontem, que para um confronto direto é bastante interessante, porque a equipe perdeu para o Anápolis e depois venceu na sua casa. E esse foi o jogo do Flamengo e Blumenau, né? Um jogo muito duro contra a equipe do Basquete Osasco, um jogo que foi equilibrado durante todo o tempo, mas a partir do último quarto, a equipe do Flamengo e Blumenau imprimiu um ritmo alucinante na partida. Fez 39 a 17 no último período de jogo e atropelou a equipe do Basquete Osasco e conquistou uma vitória muito importante para colocar de vez o Flamengo Blumenau na disputa das duas vagas diretas para os playoffs quartas de final. Deonte Stocks ontem foi o grande responsável por essa vitória do Flamengo Blumenau. Aí os jogos das duas equipes de ontem. Vamos para o segundo tempo, imagens ao vivo para você. 38 Botafogo, 31 Flamengo Blumenau. Tá valendo para você o segundo tempo de jogo. 38 a 31 no placar a favor da equipe do Botafogo, que começa com a posse de bola nesse segundo tempo. Você está com a minha narração, Guilherme Maia, e os comentários do Renatinho. Participando com a gente pelo Twitter, hashtag tá no cantinho direito, participe conosco. Quanto mais basquete melhor, utiliza a hashtag quanto mais basquete melhor para mandar a sua mensagem no Twitter. Duda tentou para 3 pontos. Rebote de Deonte Stocks. Vem Flamengo Blumenau. João Pedro girou para lá, para cá, com o auxílio da tabela, a bola não cai. Passa de bola com a equipe do Botafogo. É isso que eu falo, essa tranquilidade o Flamengo Blumenau não está tendo de aproveitar esse tipo de situação, né? Deixa de pontuar e aí o Botafogo vem, mantém a diferença, administra a vantagem. Então, não está tendo essa paciência a equipe do Flamengo Blumenau e não aproveitando essas oportunidades de pontuar para encostar ali no placar e ir administrando essa diferença, para tentar lá no final do jogo dar o bote e vencer a partida. Então, tem que aproveitar, tem que ter um pouco mais de tranquilidade no ataque. Vem a equipe do Flamengo Blumenau. Bola escapou. Passe de bola com a equipe do Botafogo. Segundo tempo de jogo para você ao vivo. De General Severiano. Ginásio Oscar Zelaya. Pessoal do Sexta Rubro Negra fala, manda um alô aí, Guilherme Maia. Alô, galera do Sexta Rubro Negra. O Daniel Nóbrega está com a gente também. Muito obrigado, galera, participando com a gente na hashtag quanto mais basquete melhor. E o trabalho do Glorioso. Paulinho para 3, não cai. Rebote Flamengo Blumenau. Stocks no passe para Andrezão. Ai! Toco do Douglas. Cancelado. Foi cancelado ali o nosso querido Andrezão e também o João Pedro. Precisamos continuar com a cultura do cancelamento somente no basquete. É, o cancelamento ali, próxima sexta, né? É. Olha o João Pedro, agora sim, ele bota lá dentro. 2 pontos mais, Flamengo Blumenau, 38 a 33. Belíssimo toco do Douglas.
Posse de bola com a equipe do Botafogo. Aqui você não perde absolutamente nada com a gente do Campeonato Brasileiro de Basquete. Clássico Carioca, ao vivo para você. Paulinho. Foi para cima da marcação, fez o passe. Nada feito para a equipe do Botafogo. A briga pelo rebote. Fica com ela o Glorioso. Tentou uma linda bola ali, o Paulinho não caiu. Para ataque o Flamengo, passe do Jefferson Socas, pintou o chute. Ai! E a rebodanque linda de João Pedro para o Flamengo Blumenau. Eu pensei que ele ia levar o aro embora, hein? Quase levou para casa o aro ali do Oscar Zelaya, cai para 3, a diferença, uma posse de bola apenas. Aproveitou bem agora os ataques da equipe do Flamengo Blumenau, conseguiu conter um pouco mais esse volume do Botafogo e definitivamente está no jogo. Teve a oportunidade de ter 4 ataques, conseguiu converter em 2 e traz a diferença para 3 pontos. 38 a 35. Bola para 3, não cai, rebate João Pedro. Otávio Augusto elogia aqui a nossa transmissão, valeu Otávio. Mande um abraço para o ex-técnico campeão carioca infantil pelo Olaria em 68. Que maravilha. O Heleno Fonseca Lima, atualmente morando em Brasília. Tá mandado um abração aí pro seu Heleno. Olha, o Flamengo Blumenau encostou em 38 a 37. Cai para 1 a diferença. Perde tempo o Botafogo. Ana Cris tá com a gente também. Hashtag quanto mais basquete melhor. Bombando no Twitter. Tem muita gente acompanhando a gente aqui na transmissão. Queria aproveitar e citar algumas pessoas. Aqui a Tatiana Steigerwald, árbitra da Federação Paulista de Basquete. Essa árbitra é boa. Olímpica. Essa é boa. Árbitra olímpica, fez um grande trabalho na arbitragem feminina, abrindo caminhos para as árbitras femininas do Brasil. Muita gente nos acompanhando aqui no Instagram, o Edson Luiz Mina, a Sabine, diretamente lá de Blumenau, Sabine Leyen, um beijo para Sabine. Pessoal do Joga Basquete, um grande abraço, pessoal do Joga Basquete lá em Minas Gerais. A Maria Tereza, muita gente acompanhando a gente, curtindo a transmissão e o jogo ficou bom demais, hein, Guilherme Maia? Jogaço, galera. Faça como todo esse pessoal aí, participe com a gente pelo Twitter, hashtag quanto mais basquete melhor. Muito legal ter você aqui com a gente na nossa transmissão, comigo o Guilherme Maia e também com o Renatinho, ao vivaço. Hashtag quanto mais basquete melhor no Twitter. O Gustavo Duarte está com a gente também, o Lucas Alexandre torcendo pelo Botafogo, o Eculano também com a gente torcendo pelo Glorioso, o PH com a gente também, família do Gustavo aqui com a gente, do Flamengo. Perfil Flamengo Olímpico, o Gui Borel, boa tarde, tô assistindo o jogo do meu Mengão, mando um abração para Marambaia, Itaboraí, Rio de Janeiro, alô galera de Itaboraí acompanhando a nossa transmissão. Hashtag quanto mais basquete melhor, manda sua mensagem no Twitter. E a TV Brasil levando basquete a todos os cantos do país. Exatamente, onde tem TV Brasil tem basquete. Douglas, então giro. Fecha a marcação pra cima dele, vai pra lá, vai pra cá, na canhotinha. Que partida vai fazendo Douglas Correia hoje. Fantástico, né? E agora foi na técnica e na força, né? Tá com dobra ali na defesa, mas ele foi na força, ele tem o porte físico pra jogar ali com contato no um contra um. E ele aproveitou bem essa situação. Bola toca no ar, não cai. Passe de bola com a equipe do Botafogo. 3, a vantagem do Glorioso. Duda. Fez o passe. Douglas. Agora foi bem a defesa do Flamengo. Blumenau roubou a bola. Socas. 4 minutos jogados nesse terceiro período. Andrezão. Boa bola. Andrezão Silva. Cai para 1 a diferença. Novamente 6 pontos do Andrezão no jogo.
O Andrezão também, que já tem uma experiência no basquete. O Andrezão, que tem 30 anos, nasceu em Cubatão, né, litoral de São Paulo. O Andrezão, muitas passagens no NBB, né? Ele jogou desde o início do NBB, ele jogou todas as temporadas, parou apenas na temporada 18-19. Foram duas temporadas por Franca, uma por Assis, três por Bauru, jogou pelo Fortaleza, Pinheiros, Campo Mourão, Liga Sorocabana e Brasília. O Andrezão realmente jogou em muitas equipes do Brasil e a sua melhor temporada foi em 2014-15, jogando pelo Fortaleza, com média de 12 pontos por partida, além de 5,4 rebotes. Tá aí os números, a história do Andrezão para você. O Renatinho terá tudo para você na nossa transmissão. Também com a gente o Pedro Engler. Professor Pedrinho, torcendo pelos seus dois ex-atletas de base de Joinville, o Alisson e também o Jefferson Socas. Que legal, hein? Dudu com a gente, o Diego Gonçalves também, Thiago Silva, Simone Machado. Muito obrigado, viu, galera? Você que acompanha a nossa transmissão por todo o Brasil. Menos de 5 minutos aí para terminar o terceiro período, já passamos da metade. Duda. Andrezão na marcação para cima dele, o jogo tá parado. Falta de ataque, né? Falta de bloqueio legal, bloqueio em movimento. Botafogo tendo muitas dificuldades para criar situações de ataque. Defende muito bem o Flamengo Blumenau. Acertou, encaixou a defesa de pick and roll. Botafogo está tendo dificuldade de novo para atacar em cima dessa defesa de pick and roll. Está dobrando o nome da bola, está trocando rápido, está fazendo a cobertura do pick and roll também perfeita. Muito bom trabalho nesse momento defensivo da equipe do Flamengo Blumenau. Olha o chute, Deontay Stocks não cai. Andrezão gigante nesse rebote, ele briga pela bola. Socas. No passe. João. Gabriel, na linha distância, bola curta, rebote da equipe do Botafogo. Tem impresso glorioso, Paulinho Bonacini. Bota lá dentro. Olha o Paulinho aí, dá uma respiradinha o Botafogo. 42-39, vamos para os quatro últimos minutos do terceiro período. A equipe do Flamengo Blumenau tem que ter muito cuidado com esse balanço defensivo, né? Porque permitiu aí um rebote no arremesso, um rebote longo, né? O Botafogo vai aproveitar muito essa jogada de transição. E o Paulinho é muito rápido, né? Você vê que quando a bola chegou nas mãos, né, do jogador do Botafogo, ele já estava lá no ataque. Com a bola o Flamengo Blumenau. Socas. Deontay Stocks. Lindo giro. Boa bola. Apareceu no tapinha ali. Jefferson Socas. Volta para uma diferença. Que jogo de basquete ao vivo. Nesse final de tarde, essa tardezinha gostosa. Para você de terça-feira com basquete ao vivo. Aqui na TV Brasil, 42-41. É clássico, é Flamengo e Botafogo. Adler para três, não cai. Olha o Flamengo, o Blumenau podendo passar à frente. Stocks, João Pedro. Para três, não cai. Rebate do Rafael. Paulinho Baracini. E o Pex torceu, o Arthur Pex que está com a gente. Deve ter torcido muito para essa bola cair do seu irmão Christian. Mas a bola acabou não caindo. O Christian, que é um dos jogadores do Flamengo, né? Emprestados aí para a equipe de Blumenau. E vem o time do Flamengo. Não cai essa bola. Agora Botafogo no ataque. Paulinho Bonacini. Vem a equipe do Botafogo. Que giro maravilhoso. Pintou o passe. Aperta a marcação. Flamengo Blumenau. Vem Deontay Stocks no passe. Rebote agora sim. Ponto ao Flamengo Blumenau. Passa à frente. 43-42. Que momento de jogo, hein, Guimaia? Que momento espetacular. Um cancelamento. Depois um rebote ofensivo. E passa à frente o Flamengo Blumenau. Bola do Bruno, Bruno Lázaro entrando também no jogo, ajudando a ficar na frente a equipe do Flamengo Blumenau. Bola aí do Bruno Lázaro.
recuperação da equipe do Botafogo. Opa. Falta técnica no banco da equipe do Flamengo Blumenau. Que hora para tomar uma falta técnica, hein? Por reclamação do banco. 43 Flamengo Blumenau, 42 Botafogo. Você com a minha narração, Guilherme Maga, os comentários do Renatinho. Renatinho tem um canal no YouTube que é muito legal, viu? Já me inscrevi lá. Como é que faz pra galera se inscrever no seu canal no YouTube, Renatinho? É, o canal é De Bandeja com Renatinho, De Bandeja com Renatinho. Toda terça-feira, às 8 da noite, temos ali programas inéditos, onde levamos personagens do basquetebol para aquela resenha, né? Geralmente em duplas, né? Para resenharmos ali sobre o basquete. Sabe aquela história dos bastidores que nunca ninguém contou? Então vai estar lá no canal. Todas as terças-feiras, às 8 da noite. Vai dar problema isso aí, não, viu, Renatinho? Vai dar problema. Você se vira. Eu vou assistir, que eu quero saber, mas você se vira que vai dar problema essas histórias aí. Coisa que ninguém contou, vai contar lá no canal do Renatinho. Então, é canal De Bandeja com Renatinho lá no YouTube, né, Renatinho? É isso aí, De Bandeja com Renatinho no YouTube. A semana passada nós estreamos. Já tem lá um programa super bacana com o técnico Marco Antônio Aga e com o Alê Saraiva, que tiveram naquela campanha histórica, né, da equipe de Assis no Campeonato Brasileiro, finalista do Campeonato Paulista, e tivemos já muitas histórias lá contadas. Muito bacana foi o programa, muito engraçado, e hoje teremos mais um programa inédito a partir das 8 da noite, inclusive, ó, o pessoal vai ficar sabendo como concorrer a uma quadra de basquete 3 contra 3 oficial, hein? Vai estar lá o Douglas Ninja e o grande DPC, o 2% hoje. Já se inscreve lá no canal, galera. Procura aí, De Bandeja com Renatinho no YouTube. Já se inscreve lá pra não perder nada. Bola pra 3 pontos. Não cai. Rebote da equipe do Botafogo. 43 a 43. Paulinho Boracini. Bola pra 3 pontos. Não cai. Tem a posse de bola o Flamengo Blumenau. Último minuto do terceiro período. Aí o Fred. Fred e Paulinho Boracini, hein? Que duelo. Jogo parado tem falta. Hashtag quanto mais basquete, melhor. O Lucas tá com a gente. O Agostinho da Almeida. Perguntando, Renatinho, você não acha que o placar tá muito baixo? Realmente não está dos mais altos, né, Renatinho? Mas o jogo muito equilibrado aí. 43 a 43, as duas defesas indo bem. É, esse terceiro quarto tá 12 a 5 para a equipe do Flamengo Blumenau. O Botafogo sentiu um pouco a defesa mais agressiva da equipe do Flamengo Blumenau. E eu acho que as duas equipes nesse momento, elas estão individualizando muito o ataque. Você vê, o Fred vai para a jogada individual de 3 pontos, uma escolha errada de arremesso, seleciona mal. E o Botafogo está executando a mesma coisa. Estão acelerando o jogo e aí está tendo muita transpiração e pouca inspiração, Guilherme Maia. Vontade, o que não tá faltando nas duas equipes é clássico. 43 a 43, últimos segundos do terceiro período. Fred. Fez o passe. Bola de três. Não caiu. Rebate da equipe do Botafogo. Até a última bola aí do terceiro período, glorioso. O André Germano tá pedindo aqui desesperadamente para fazer falta, né? Porque tem falta para gastar. Mas no fundo quem fez a falta foi o Rafael de Araújo, um bloqueio em movimento, uma falta de ataque, vai ter a oportunidade aí do Flamengo Blumenau ter a última posse de bola para tentar terminar esse terceiro quarto na frente. Muito ruim o quarto do Botafogo, apenas 5 pontos, muito mal a equipe do Botafogo, o Paulinho Boracini está apagado, o Rafael de Araújo muito apagado. O Alisson também sumiu do jogo. O Adler tá voltando também, não tá jogando nada. Um quarto pro Botafogo esquecer. Vai terminar o terceiro período. Stocks para 3. Não cai. Fim de terceiro período. Jogo equilibradíssimo, tudo igual. 4x3 a 4x3. 43 a 43. Jogo empatado entre Botafogo e Flamengo Blumenau para você. Aqui na TV Brasil, tá aí os números do jogo. Vamos para o último período, Renatinho. Com placar, tudo igual. E aí você vê como o Botafogo caiu em termos de aproveitamento nas bolas de 3, né? E o Flamengo Blumenau tem 10%, 2 em 20. O Botafogo tem 6 em 22, ou seja,
os arremessos muito mal selecionados, não há trabalho coletivo, não há trabalho dentro das movimentações treinadas. As equipes têm várias jogadas, né? Tem várias jogadas contra individual, tem várias jogadas contra a zona, e não está conseguindo trabalhar nenhuma delas. Jogadores praticamente trabalhando só dentro da individualidade, só dentro da sua criatividade, não estão criando nada, estão desequilibrados em quadra, selecionando mal os arremessos. Você só vai ter um bom arremesso de três pontos, né, se você tiver um bom trabalho coletivo, né, colocando a defesa em desequilíbrio, fazendo uma rotação de bola rápida no perímetro para colocar essa defesa em desequilíbrio. O jogador que está com a bola, né, agredir um pouco mais o seu adversário que está marcando. Quando é defesa por zona, agredir essa defesa por zona. Quando for defesa individual, tem que ter bons bloqueios. O pick and roll tem que ser rápido, né? Pode trabalhar mais num pick and roll lateral, não precisa também só trabalhar num pick and roll ali na cabeça do garrafão. O pick and roll central, pode trabalhar um pick and roll lateral também. Então, assim, as equipes estão muito previsíveis, né? O Flamengo, o Blumenau voltou um pouco melhor, não que jogou um terceiro quarto de qualidade técnica absurda, não. Acho que foi o quarto pior jogado até aqui dentro da partida. Mas o Flamengo, o Blumenau voltou um pouquinho mais equilibrado. E o Botafogo, dependendo muito de individualidades, sem nenhum trabalho coletivo. E aí vai ficar difícil, né? Porque 5 pontos no terceiro quarto, essa conta pode ter que ser paga lá no final do jogo. Às vezes o boleto acaba chegando mais pra frente, viu, Guilherme Maia? Exatamente. 43-43 no placar. Tudo igual no jogo para você que se liga com a gente. O duelo carioca. Flamengo e Botafogo, dois times de camisa. E a parceria aí do Flamengo com o Blumenau. Então o Flamengo tem a força aí da torcida rubro-negra, mas a força da galera lá de Santa Catarina, de Blumenau. Enfrentando aí a equipe do Botafogo, que também tem uma torcida gigantesca espalhada pelo Brasil. Vamos para o último período. Tá valendo para você que é fã de basquete. 43 Botafogo, 43 Flamengo Blumenau. Pintou o ganchinho, a bola não cai. Posse de bola com a equipe do Botafogo. Estamos no último período. E aí, quem ganha, hein? Botafogo, Flamengo e Blumenau, manda sua opinião. Hashtag quanto mais basquete melhor no Twitter. Quero saber também de onde você nos acompanha. Manda aí, hashtag quanto mais basquete melhor. Você comigo, Guilherme Maia, com o Renatinho, ao vivo nesse final de tarde de terça-feira. Também está com a gente aqui, fazendo a transmissão conosco na hashtag quanto mais basquete melhor no Twitter. O Manu falou, nem sabia que a TV Brasil estava transmitindo, eu vou acompanhar direto agora. Isso aí, Manu. Vamos passar para a galera, Renatinho, o jogo de amanhã, que a gente transmite ao vivo, 16h30, novo encontro marcado amanhã, aqui na TV Brasil, para você curtir mais um jogo na TV Brasil do Campeonato Brasileiro de Basquete. Amanhã, às 16h30, o Anápolis enfrenta a equipe do Flamengo Blumenau. Então, mais um jogaço para você aqui na TV Brasil, muitos botafoguenses e flamenguistas nos acompanhando também através do YouTube também da TVN Esportes, mas muito forte aqui acompanhando pela TV Brasil, o Heitor, o Pedro Henrique, o Luiz Guilherme, o Arley Coimbra, tá lá em Belo Horizonte também acompanhando a gente, é torcedor do Galo, viu? Quem sabe o Galo em breve possa também ter uma equipe de basquete. Também acompanhando a gente o nosso Francisco Ferreira, o Chico Ferreira, o Chico Caruaru, comendador de Caruaru. Opa, e dizem que é a capital do forró, né? Abraço pra galera de Caruaru. 43-43, é o Brasil inteiro se ligando com a gente. Boa bola da equipe do Flamengo Blumenau. Andrezão. Sabe a brincadeira que eu mais gosto? Lembra dessa música aí? Andrezão. Ou deu polêmica esses tempos aí, hein? Muita polêmica. 45-43. Paulinho Boracini. Auxílio da tabela, tentou empate. Não caiu a bola dele. Você vê como ele individualizou demais o Paulinho? Ficou o tempo inteiro, né? Com a bola em seu poder. A equipe não trabalhou nada coletivamente. Só trabalho individual.
precisa, ele, com a experiência que tem, organizar um pouco mais. Bela bola de três do Gabriel, hein? Gabriel, bola para três pontos. Flamengo Blumenau vive o seu melhor momento no jogo. O time rubro-negro, 48 a 43, são 5 pontos de vantagem agora. Pede tempo o time do Botafogo, jogo parado. 48 a 43. É, bom momento aí do Flamengo Blumenau na partida, Renatinho. Excelente momento, né? Começa com 5-0 e se pegarmos o placar a partir do intervalo, o jogo está 17-5 para a equipe do Flamengo Blumenau. É lógico que o Flamengo Blumenau também não está fazendo tecnicamente um jogo perfeito, mas está conseguindo conter principalmente o ataque do Botafogo, né? Limitou o Botafogo a fazer apenas 5 pontos no terceiro quarto, e aqui com praticamente 1 minuto e 40 jogados, o Botafogo ainda não pontuou, ou seja, está produzindo muito pouco ofensivamente, méritos também da defesa do Flamengo Blumenau, mas eu acho que o Botafogo está sendo pouco inteligente em querendo individualizar demais a partida, individualizar demais o jogo no ataque. Eu acho que o Paulinho tem a inteligência para trabalhar mais e colocar os seus companheiros para jogar e não ficar simplesmente 20 segundos com a bola em seu poder e aí querer definir na individualidade, no desequilíbrio, porque aí o aproveitamento vai cair demais. Méritos totais do Flamengo Blumenau, que consegue colocar uma pressão muito grande no Botafogo e o Botafogo não consegue jogar. Olha que legal, tem gente acompanhando a gente no Uruguai, Martim Gomes de Freitas, mirando a hora, em directo, TV Brasil, com Guilherme Maia. Olá, que tal? É Renatito. Olá, que tal? Lá no Uruguai, hein? O Martim. Um saludo para ele, Martim. Saludo, Martim. Galera, todos os lugares do mundo curtindo esse jogaço. Boa bola, Douglas. Olha o Botafogo reagindo, 48 a 47. Melhor, 48 a 45, né? Cai para 3 a diferença. Stocks não cai. Rebote da equipe do Botafogo. Que jogo, meus amigos. Menos de 8 minutos para terminar. Estamos no último período. Você comigo, Guilherme Maia, com Renatinho ao vivo. As emoções do Campeonato Brasileiro de Basquete ao vivo para você na tarde desta terça-feira. Adler livre, lá dentro. Bola de 3, Adler. O jogo está empatado, 48 a 48. Segunda bola de 3 do Adler na partida. Ele realmente estava sumidaço do jogo, né? Resolveu aparecer novamente. Segunda bola de 3, chega a 10 pontos o Adler, além de 4 rebotes e 1 assistência. Pessoal, muita gente participando também no Instagram. Você pode postar a sua foto no Insta, marca aí o arroba basquete CBB, arroba TV Esportes. O Renatinho no Instagram, arroba C Renatinho Santos, para você marcar o nosso comentarista. O Renatinho, arroba C Renatinho Santos aí no seu Stories. Eu sou o arroba Guilherme Maia Zero na narração da partida com você. Arroba Guilherme Maia Zero lá no Instagram. Vai sua foto, seu stories, marca a gente aí, acompanhando a nossa transmissão, arroba CRenatinho Santos, arroba Guilherme Maia Zero lá no Insta. Agora quem para o jogo, Renatinho, é o Flamengo Blumenau, corrida de 5-0 aí do Botafogo para empatar o jogo. É, já gastou um tempo, né? Não sei se foi o momento ideal para o Flamengo Blumenau pedir um tempo agora, acho que o jogo está no controle. É normal que em algum momento o Botafogo ia conseguir sair um pouco dessa baixa produtividade ofensiva, mas o André Germano conhece o time, já preferiu brecar, já preferiu pedir um tempo, já gastou esse tempo para conter um pouco essa reação do Botafogo, vai organizar um pouquinho mais taticamente a equipe, ter a tranquilidade ali de trabalhar um pouco mais no ataque, acertar a defesa que agora o Botafogo teve a facilidade de jogar o Douglas ali no 1 contra 1 e o Adler na bola de 3, então talvez ele queira já acertar um pouco mais essa defesa de perímetro para não permitir as bolas de 3 pontos. E o jogo fica maravilhoso, né? Jogo equilibrado, 5-5 nesse último quarto. E é o que eu falei, né? Eu esperava que esse jogo fosse decidido lá no último minuto e parece que a gente caminha para isso. Exatamente. O Dudu tá com a gente também. O pessoal também conosco nas redes sociais. O Thiago da Silva, que são essas barras embaixo dos clubes? São as faltas, viu, Thiagão? Tá vendo embaixo ali? As
faltas coletivas. Isso. No período. Dentro do período, cada time pode fazer até 4 faltas. A partir da quinta, aí são 2 lances livres. O Vander Lobosco está com a gente também. Basquete na TV aberta, muito bom. Valeu, Vander. Pessoal do Utah Jazz Manaus aqui também com a gente. Torcedores do Utah Jazz em Manaus, curtindo o nosso basquete brasileiro. 4-8 a 4-8 no placar. Já já tem ele, hein? Fernando Camargo estará com o Renatinho na TVN Sports, galera. TVNSports.com.br ou também no aplicativo da TVN Sports com o último jogo do dia, que será o clássico goiano, né? Vila Nova e Anápolis, 7:30 na TVN Sports. Então já salva nos favoritos aí, TVNSports.com.br ou baixa o aplicativo na sua loja de aplicativos. Procure aí por TVN Sports para acompanhar esse jogo. E amanhã aqui na TV Brasil, 4:30, tem o Flamengo Blumenau de volta à quadra enfrentando a equipe do Anápolis. 4-8 a 4-8. Na linha do lance livre, Gabriel pode desempatar o jogo. Primeiro lance livre, ele bota lá dentro. Vem para mais um, Gabriel. Boa bola. E o Gabriel é o exemplo de um jogador que está aproveitando esse campeonato para se desenvolver, né? Apenas 21 anos o Gabriel. Desculpa, apenas 19 anos o Gabriel, e aproveitando a oportunidade. E tem sido aí, na partida de hoje, o melhor jogador da equipe do Flamengo Blumenau. Aí o contra-ataque, jogou parado. Com a gente também o perfil Joga Basquete. Tô aqui ligado pessoal lá com vocês. De BH, pessoal lá de Minas Gerais. Legal, hein? Obrigado aí, pessoal do Joga Basquete. Fazem um trabalho espetacular ali no ensino, né, do basquetebol para os jovens, né, para as crianças, realmente formando novos atletas, novos jogadores de basquete. 50-48. 6 minutos, hein, galera? 6 minutos para terminar. Quem vai levar melhor? É o Flamengo Blumenau, é o Botafogo? Manda pra gente aí, hashtag quanto mais basquete melhor. Pessoal do blog Turnover também faz um trabalho muito legal aí, pessoal do blog Turnover também conosco no Twitter, hashtag quanto mais basquete melhor, manda sua mensagem você também. Contra-ataque Botafogo! Olá, sim! Travada! Passe lindo de Paulinho Boracini, o Alisson cravando, 50-50. Eu pensei que era um touchdown, né? O passe do Paulinho foi um lançamento, né? E realmente agora, nesse momento, o jogo entra naquela fase de detalhes, né? É importante você minimizar, quanto mais possível, o erro e minimizar também, né, as bolas forçadas, né? Os arremessos forçados ou as jogadas forçadas. Duda para três. É, Renatinho, detalhes tão pequenos de nós dois. Já diria o rei Roberto Carlos. São detalhes aí do jogo pra você. Bola de três! Gabriel Henrique! Na frente novamente o Flamengo Blumenau. 16 pontos pro Gabriel. Que partidaça dele, hein? Jogando muito. Ajudando aí o Flamengo Blumenau a ficar na liderança. Passamos da metade do último período. Meteu sua terceira bola de três em 4 tentadas. Um aproveitamento fantástico na bola de três. Duda, nada feito, poste de bola com a equipe do Flamengo, que lindo corte, Jefferson Socas, Andrezão, lá dentro, de novo 5 a diferença, a favor da equipe do Flamengo, Blumenau. O Andrezão tá jogando com um curativo ali abaixo do olho, né, teve um corte ali e tá jogando com um curativo. Corte que é coisa de jogo, né? Contato de jogo aconteceu e ele tá jogando com o curativo. O Andrezão também outro que veio bem pro jogo, hein? 8 pontos pra ele. Jefferson Socas. 7 a vantagem do Rubro Negro agora. 57-50. O Botafogo é valente, vai atrás, vai tentar tirar a diferença. Jogão pra você.
Paulinho Boracini para 3 pontos! Paulinho Boracini, segunda bola de 3 dele no jogo. O Paulinho tá com muito volume hoje, só com pouco aproveitamento, né? O Botafogo espera muito essa bola dele, mas com um aproveitamento bacana, né? Ele chutou 12 bolas no jogo e tem 3 convertidas, né? 3 em 12 nos arremessos de quadra, agora 2 em 7 nas bolas de 3 pontos. Aproveitamento do Paulinho hoje, ele é o que tem mais volume dentro da equipe, mas muito mal. E o Duda também, né? Tá com 1 em 9 nos arremessos de quadra. A equipe depende muito do aproveitamento desses dois caras e hoje eles estão muito mal. Estão com volume, mas sem aproveitamento. Tentou a cravada do João Pedro, falta ali para cima dele. Alô, torcedor do Botafogo, preste atenção neste recado. O Botafogo tem o seu plano de sócio torcedor do basquete, para você apoiar o basquete do Glorioso, um plano cheio de vantagens para o torcedor que assinar o plano. Acesse basqueteglorioso.com.br. Você, torcedor do Botafogo, poxa, eu quero apoiar o projeto do basquete do Botafogo, eu quero ver o Botafogo cada vez maior no basquete. Acesse basqueteglorioso.com.br e confira lá os planos, cheio de vantagens para o torcedor do Alvinegro. basqueteglorioso.com.br. Na linha do lance livre, a equipe do Flamengo, Blumenau, lá dentro. Boa bola do João Pedro. 5-9 a 5-3 no placar, Botafogo para o jogo, pede tempo. 6 a diferença, restando 3:42 para terminar, Renatinho. E que jogo do João Pedro, hein? 13 pontos, 12 rebotes, já tem um duplo-duplo na partida. Aliás, já são 3 jogadores do Flamengo Blumenau com dígitos duplos em ponto. O Andrezão tem 10, o João Pedro tem 13 e o Gabriel Henrique tem 16. O Stocks hoje que está com pouco volume também, né? Aliás, está com volume, mas com pouco aproveitamento. 2 em 11 nos arremessos de quadra. Não foi o mesmo de ontem, Stocks, da partida de ontem, com 29 pontos. Botafogo está encontrando inúmeras dificuldades. Eu acho que aquele terceiro quarto com 5 pontos está pagando a conta um pouco agora. Isso vai fazer muita diferença nesse final de jogo. A equipe produziu muito pouco, nesse período perde por 15, aliás, por 16 a 10, e agora vai ter que correr atrás. Logicamente que uma diferença de 6 pontos, você pode ser tirado em 2 ataques, né, com 2 bolas e 3. Mas o problema é a sequência. A equipe do Botafogo não tá jogando de uma forma constante o tempo inteiro. Está com muitos altos e baixos ainda. E o problema é esse, meter 2 bolas de 3, mas ainda não ter aquela consistência dentro da partida. Mas o jogo está aberto. Tudo pode acontecer com 6 pontos, faltando 3 minutos e 42. Também com a gente aqui no Instagram, pessoal participando, fazendo stories, marcando a gente no Insta, @crenatinhosantos, @guilhermemaia0 lá no Instagram. Faça seu stories, você também, foto, vídeo, bumerangue, faça aí seu stories, marque a gente, @crenatinhosantos, @guilhermemaia0. Lá no Instagram, o Alexei Carvalho está com a gente aqui no Insta, aqui na audiência diretamente da Flórida. Abraço para você e para o Renatinho, o Alexei que jogou no Flamengo. Exatamente, o Alexei que jogou no Flamengo por muito tempo, tinha um arremesso mortal, né? Também era um sniper, era um atirador de elite. Um grande abraço para o Alexei, aproveitar aqui também mandar um abraço para o pessoal do Basquete Anápolis, né? Da ABA, Associação de Basquete lá de Anápolis, e também um abraço para o Instituto Greens Basquetebol de Pirituba, São Paulo, que também faz um trabalho fantástico na formação de novos atletas. Duda, tá faltando essa bolinha de três do Duda, hein? Tá precisando calibrar, Duda. Essa bola de três tão famosa do Duda Machado. 6 a vantagem do Flamengo Blumenau. Deonta Stocks. Andrezão. Socas. Stocks. Olha o giro, pintou o passe, bola de 3! Gabriel! Mais 3 na conta dele, mais 3 na conta do Mengão. Que bolaça de 3, hein? E olha o Paulinho Boracini, caiu! Linda jogada do Paulinho Boracini.
O Manuel José lembra aqui que o Duda Machado e o Fred foram campeões sul-americanos pelo Mengão em 2009. Foi lindo de ver. Manda um salve para Pirituba. Valeu, Pirituba. Valeu, Manuel José. Bela lembrança aí. E o Gabriel Henrique agora cometeu um erro que nenhum jogador deve cometer. Inclusive, nós que jogamos basquete, os técnicos falavam muito isso na base, né? Não levar a bola para o canto da quadra. Ele levou a bola para o canto. Ali teve uma cobertura, dois jogadores marcando ele e ele acabou perdendo a bola, cometendo uma falta de ataque, que não tinha por onde passar. E surtiu efeito aí uma defesa mais apertada, mais agressiva na saída de bola da equipe do Botafogo. Paulinho, ele viu que ele chutou errado, já foi pro rebote, mas estava lá para conferir o seu companheiro Rafael de Araújo, botando lá dentro, cai para 4 a diferença. Vamos para 2 minutos emocionantes. Em General Severiano, Ginásio Oscar Zelaya, roubada de bola do Botafogo. Paulinho Boracini. Ele contra Jefferson Socas. Dá um mismatch aí, ó. Dobra na marcação para cima dele. Se tem dobra, tem gente livre. Adler. Douglas, na minha distância. Preferiu fazer o chute, nada feito. Tá com a gente também ele, que é professor. Ó, vou dar as dicas, tem que acertar. É professor no Rio de Janeiro. Sabe tudo de basquete. Já foi comentarista, é comentarista ainda. Professor Birabello. Ele, professor Birabello, tá ligado. 2 pontos mais Deonte Stocks. Abraço aí pro professor Birabello. Grande abraço pro Bira, que tem uma história bonita também no basquetebol do Rio de Janeiro, uma história muito bonita, como jogador e como técnico. E você vê ali que a defesa, a rotação defensiva da equipe do Flamengo Blumenau, ela foi muito bem quando a bola sobrou ali, o Adler deu passe para o Douglas lá no canto da quadra. A defesa chegou contestando o Douglas, ele teve que fazer um drible para poder arremessar. Ele saiu da posição de conforto que ele gosta de 3 pontos e teve que driblar para chutar uma bola de 2. E isso desequilibrou o arremesso dele. Então, é por isso que é importante a defesa, mesmo que atrasada chegar. Bela bola do Rafa, hein? Rafael voou pra cravar! 2 pontos mais na conta do Botafogo. Olha o Botafogo metendo pressão na saída de bola do Flamengo Blumenau, mas a bola ainda é da equipe rubro-negra. Sobe a marcação, Botafogo. Passa da metade da quadra o Flamengo Blumenau, mas o Botafogo rouba a bola. Paulinho Boracini passa por vários jogadores e pontua! Que bola mágica dele, Paulinho Boracini! Uma bola importantíssima para o Botafogo! Levou o time inteiro do Flamengo, o Blumenau colocou lá dentro, Paulinho Boracini! Quando precisa, ele aparece. Agora o Flamengo Blumenau cometeu um erro provocado pelo bom trabalho de defesa do Botafogo. O Botafogo pressionou a saída de bola e marcou os dois caras que poderiam ser os caras que levariam essa bola, né? O Deonta Stocks e o Gabriel Henrique. E aí a bola sobrou na mão, nas mãos do André, né? O André pivô, né? Aí ele deu um passe errado e o Botafogo foi lá e converteu os 2 pontos com o Paulinho Boracini. Isso é mérito coletivo, né? A equipe que marcou bem na saída de bola tirou do jogo os 2 jogadores que têm essa habilidade para poder levar a bola. E a bola sobrou nas mãos, deixaram livre o pivô e fecharam ele ali na cobertura para ele cometer um erro, cometer um passe errado. Então, um belo trabalho nesse momento coletivo na saída ali de defesa da equipe do Botafogo, uma defesa pressão que está dando resultado. 63 Flamengo Blumenau, 61 Botafogo, 1:06 para terminar. Muita gente ligada com a gente. Pessoal fazendo stories no Instagram, marcando a gente aqui, @CRenatinhoSantos, @GuilhermeMaia0, nossa dupla de transmissão aqui no Instagram, Jade Batista com a gente, grande abraço para você, Jade. Pessoal também no Twitter com a gente, hashtag quanto mais basquete melhor. O Bernardo Schapperman, falei, é estranho de ver alguém vestindo a camisa 4 do Flamengo que não Marcelinho Machado, 4 do Flamengo Blumenau com Jefferson Socas. Sidney Cavalcante, por que Flamengo Blumenau? Essa aí não tem nada a ver com o Flamengo do Rio de Janeiro, só aqui de São Paulo. Explicar pra galera aqui, ali a bola do Botafogo, tudo igual, 63 a 63. O Flamengo tem o seu time, né, que disputa o NBB, aliás, lidera o NBB nesse momento, e fez uma parceria aí com o Blumenau pra ter como se fosse seu time B aí no Campeonato Brasileiro.
parceria muito legal, por isso aí a parceria Flamengo e Blumenau. Socas, menos de um minuto, 63 a 63, roubada de bola do Botafogo. Final de jogo emocionante para você. E o Flamengo Blumenau tá dando uma entregada monstra, hein? Mais uma bola que o Flamengo Blumenau entregou aí pro Glorioso. Vem chute de três. Não cai. Rebate da equipe do Flamengo Blumenau. Será que vem prorrogação, galera? Será que vem prorrogação? Ontem tivemos prorrogação aqui na TV Brasil. Será que hoje vem também? Ataque importantíssimo do Flamengo Blumenau. Falta. Tinha falta para fazer o Botafogo. A última. Restando 20 segundos. Se o Flamengo pontuar, agora fica muito perto de vencer o jogo. É, faltando 20 segundos e o Flamengo Blumenau agora tem um ataque com 14 segundos de posse de bola. Então, teoricamente, o Botafogo ainda tem uma posse de bola rápida, né? Mas tem. Olha a roubada! Recuperou bem o Stocks, hein? Fica com ela, Deontay Stocks, a bola chega em Jefferson Socas, e a bola da partida, é pra vencer o jogo, Jefferson Socas encara a marcação, faz o passe, estourou, os 24 segundos, o Flamengo Blumenau, e o Botafogo tem a bola, e 6 segundos no relógio pra tentar vencer o jogo. Ou então vamos para a prorrogação. Mas o João Batista acho que não tem mais tempo, porque agora era hora de pedir um tempo para repor essa bola no ataque, né? Gastou o tempo e agora não tem esse tempo para pedir para repor essa bola lá no ataque. 5 segundos. Vem o Botafogo, Paulinho Boracini, o cara que faz coisas mágicas, chuta, mas a bola não cai. E nós vamos para a prorrogação no Rio de Janeiro. 63 a 63, tudo igual no placar. Um grande jogo de basquete para você que se liga com a gente. Olha, o pessoal deu fim de jogo ali, hein? Essa eu não entendi. 63 a 63, será que o placar tá errado ali? É, e se tá errado, pelo que a gente tá observando o comportamento dos jogadores, acho que deve estar 64 a 63 pro Flamengo Blumenau, porque estão comemorando a vitória, né? A equipe do Botafogo reclamou com a arbitragem, então... E a equipe do Flamengo Blumenau comemorando a vitória. No placar oficial que a gente tem no sistema aqui, tá 63 a 63 também. Inclusive na estatística também oficial, né? Lembrando que isso não é uma transmissão, não é uma... As imagens, né, são fornecidas pela Sinergia, né? Assim como as estatísticas também. Exato, então a estatística está errada. Venceu o Flamengo 64 a 63, agora sim colocaram lá, 64 a 63. É, Flamengo vence o jogo, então 64 para a equipe do Flamengo Blumenau, 63 para a equipe do Botafogo. Então atualizando aí, não vamos para a prorrogação. Paulinho Boracini teve a bola do jogo, Renatinho, para vencer. Ela não caiu. O Flamengo Blumenau vence, então, 64 a 63. Que jogaço, Renatinho, com vitória aí por um ponto do Flamengo Blumenau. Jogaço de basquetebol, último quarto, o melhor quarto de todos. 21 a 20 para o Flamengo Blumenau no último quarto. É, eu falei que aqueles 5 pontos do Botafogo no terceiro quarto iam custar caro e acabou custando ali no final da partida, mérito total da equipe do Flamengo Blumenau, que conteve o ataque do Botafogo no terceiro quarto para apenas 5 pontos. Grande jogo do Gabriel Henrique, grande jogo do João Pedro pela equipe do Flamengo Blumenau, pelo lado do Botafogo, grande jogo do Paulinho Boracini, principalmente a partir do último período de jogo. Paulinho chamou a responsabilidade e foi importante demais nessa recuperação do Botafogo dentro da partida. Craque do jogo, eficiência do João Pedro, que teve 13 pontos, 14 rebotes, uma assistência e 2 roubos de bola. João Pedro vai levar o troféu Vlamir Marques como o melhor jogador da partida,
grande vitória do Flamengo Blumenau, que dá uma embolada e iguala agora Flamengo Blumenau, Botafogo e Osasco, com o mesmo número de vitórias e derrotas na competição, dividem a primeira colocação. Tá aí os números do jogo para você, vitória, portanto, do Flamengo Blumenau sobre o Botafogo, 64-63, que jogaço, viu, galera? Parabéns aí ao time do Botafogo, ao time do Flamengo Blumenau, fizeram uma grande partida. Encontro marcado amanhã na TV Brasil, Renatinho. Passa aí pra galera o jogo, novamente com o Flamengo Blumenau em quadra, 4:30 começa a transmissão amanhã aqui na TV Brasil. 4:30, Flamengo Blumenau e Anápolis, mais um grande jogo nessa recuperação fantástica do Flamengo Blumenau. Desde lá do primeiro turno, o Flamengo Blumenau conseguindo vitórias importantes, bateu o Basquete Osasco, bateu o Botafogo e luta aí por uma das duas vagas diretas aos playoffs, quartas de final. Grande jogo, grande campeonato, e o que o campeonato tá bombando, hein, Guilherme Maia? Tá um demais. Jogo melhor que o outro. Tá demais. Então, para fechar o cara da partida, Renatinho, confirmando aí, troféu Vlamir Marques. João Pedro, número 15, pivô da equipe do Flamengo Blumenau, 13 pontos, 14 rebotes, 2 roubos de bola e 1 assistência. Renatinho, valeu demais, abração. Prazer estar com você, prazer estar com os amigos aqui da TV Brasil, da TVN Esportes e da CBB TV. Vitória da equipe do Flamengo Blumenau, 64-63. Amanhã tem mais para você na TV Brasil, Campeonato Brasileiro de Clubes, a partir das 4:30. Tem mais um jogo hoje, viu, galera, do Campeonato Brasileiro de Clubes, às 7:30, para você assistir esse jogo. Com narração da fera Fernando Camargo, os comentários do Renatinho, acesse tvnesportes.com.br ou então baixe o aplicativo da TVN Esportes, parceira da TV Brasil, para você acompanhar esse jogo a partir das 7:30, Vila Nova e Anápolis. Você esteve com a minha narração, Guilherme Maia, comentários do Renatinho. Obrigado a você que participou nas redes sociais e conferiu a mais um grande jogo do Campeonato Brasileiro de Basquete 2021. Valeu!